Sim, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a essa live da Beanworks Brasil, uma live muito aguardada e, pelo que eu vejo aqui, o pessoal também acha a mesma coisa. Só dando uma boa noite aqui para o pessoal, Paulo Roberto Cordeiro, boa noite para você também. O Nelson Freire Mota, boa noite, é sempre um prazer ouvir o professor Valnório. Ótimas lembranças da minha graduação na Universidade Federal do Espírito Santo. Legal. Quem mais está por aqui? Antônio Carlos José de Souza, aguardando. O Ricardo Mansano. Quem mais? Emerson Santos, boa noite. Gustavo também. Igor César, bom te ver aqui de novo também. Walter Franco, boa noite. Luiz Arthur Aquino. Lucas Gama. Robson Maia. Rosana Pino. Omar Piccoli Capelli. Caio Souza, boa noite. Alisson, é isso mesmo? Alisson Isaías, live mais aguardada do mês. É verdade, Alisson. Você sabe que a gente planejou, desmarcou, marcou novamente e tal. Teve algumas desmarcações, né, da nossa live. Então, eu estou muito feliz em que ela está acontecendo aqui hoje. Vai ser uma live muito especial. Catiúcia também aqui, Frederico Baião, boa noite para você também, Marcelo Araújo, Ângelo Simonetto Pessuto, boa noite para você, Jason Thiago, Ronaldo Dalmerie, isso mesmo, e o José Antônio Prestes também, boa noite para vocês que chegaram até aqui, já tem bastante gente, e hoje nós temos uma coisa inédita na nossa live, que vai ser o sorteio, vamos colocar aqui, opa, ficou bom, opa, aqui assim, beleza? Agora sim. O sorteio desse livro, esse daqui é meu. Ele está devidamente autografado aqui pelo professor Valnório. Mas a gente tem alguns outros. Será que vai dar para todo mundo? Vamos ver. A gente tem um livro, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem bastante. Oito livros no total que nós vamos sortear hoje para vocês. Daqui a pouco a gente vai explicar a dinâmica aqui, como é que vai funcionar. Vocês ouviram na introdução aqui Can, de Hara Noda, e nós vamos ter uma música também bem interessante aqui no final, para quem acompanha até o final. E hoje o professor Valnório Ferreira vai falar sobre os conceitos, implementações computacionais e aspectos normativos abordados no seu livro Introdução à Teoria da Estabilidade Elástica. O livro, em coautoria com o Iargo Souza, Lucas Ferreira, Vitor Gonçalves, Rodrigo Camargo, Augusto Neto e Laís Leque, está na sua terceira edição e segunda reimpressão. Ele inova com a abordagem dos métodos aproximados para análise geométrica não linear, proposto pelas normas brasileiras de estrutura de aço, a NBR 8800, e a de concreto, a NBR 6118. Este livro pode ser seu, tá? Tá interessado? Então fique ligado. O objetivo dessa live é encorajar você a iniciar o entendimento dos conceitos complexos da análise não linear geométrica por meio de exemplos simples, porém sem perda da sua generalidade conceitual. Para complementar, o Rodrigo Couto vai mostrar como a análise não linear é abordada no SIMengineer, um software para cálculo e análise multimaterial. Então, deixa eu já trazer os nossos convidados aqui de hoje. Muito obrigado pela salva de palmas. Eu sou sempre muito gentil, professor. Como é que vai você? Tudo bom? Tudo bem? Boa noite a todos. Boa noite. Seu som está um pouquinho baixo agora. Não sei se vocês estão ouvindo bem. Vamos ver. Meu som está baixo? Meu som? Tava um pouquinho, agora tá melhor. Se o pessoal notar alguma coisa, por favor, vocês vão comentando aí. Eu vou falar sobre o professor Valnório, fazer a introdução. O Rodrigo, vocês já conhecem aqui do nosso Sim. canal. Agora, o professor Valnório, ele formou-se em engenharia civil pela Universidade Federal do Ceará em 1973. Concluiu seu mestrado em 1990 sobre o método dos elementos de contorno. E seu doutorado em 98 sobre análise dinâmica no domínio da frequência pela COP da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Em 2008, concluiu seu pós-doutorado sobre estabilidade estrutural
pela PROPEC, UFOP. Aprovado em primeiro lugar em concurso público no Departamento de Engenharia Civil, Centro Tecnológico da Universidade Federal do Espírito Santo, atualmente é professor titular desta instituição. Tem experiência na área de engenharia civil, com ênfase em dinâmica estrutural, estruturas de aço e mistas, e engenharia de incêndio, no enfoque estrutural. Atua com entusiasmo no ensino da engenharia nas áreas de estruturas de aço e mistas, concreto armado, resistência dos materiais, método dos elementos finitos, dentre outros. Publicou vários livros que serão mencionados aqui durante a sua apresentação. Falei tudo certinho, professor? Professor, falei tudo certinho? Não. Então tá ótimo. Professor... Sim. Você está me ouvindo? Estamos ouvindo sim, estamos ouvindo sim. Okay? Bom, deixa eu ver se tem mais alguma... Opa, live de peso hoje, ó, o Frederico Baião comentando, Murilo Badacena também dando boa noite, Eduardo Zambuja, professor Eduardo, muito bom ver você aqui também, o Carlos Alberto Medeiros, boa noite, o Ronaldo Dalmeri, opa, professor Valnor é um grande parceiro dos encontros da Construmetal. Eu preciso tomar uma água. Não sei se o tempo aí também está meio seco, mas aqui está seco demais. Está muito seco aqui. Que mais? O Piero Lorenzon também. O Nelson Tatarani. Que legal, Nelson. Bom te ver aqui também. Gustavo Veríssimo. Emerson Faria. Eu acho que já cumprimentei todo mundo. Ulisses também. Jackson Silva. Ricardo Mansano. Beleza. Acho que eu já falei boa noite a todos. O que aconteceu com o Valnório aqui? Estava aqui, né? Oi, deixa eu ver, vocês estão me ouvindo? Nós estamos te ouvindo, mas sumiu a sua imagem. Que estranho, deixa eu ver aqui o que a gente pode fazer. Eu não mexi em nada? Exatamente, mas acho que o problema foi aqui mesmo. Deixa eu só dar uma corrigida aqui. Pode ser que ele tenha perdido o link de alguma maneira. Deixa eu colocar o link aqui novamente. Só um minutinho que eu já vou recolocar o link. Pode ser que tenha mudado. Vamos lá. Ok. Transição. Não foi. O que será que aconteceu, né? Tem alguma surpresinha sempre, né? Deixa eu ver uma coisa. Tá tudo certo aqui com seus slides também, mas a sua imagem não está aparecendo. Você está nos ouvindo, não é, professor? Professor? Estou ouvindo. Vocês estão me ouvindo? Estamos sim. Você sabe o que aconteceu? Pronto? A gente está te ouvindo, foi. Sim. Por alguma coisa aconteceu, a sua câmera travou aqui para nós. E aí ela perdeu a conexão. É mesmo? Eu vou desligar e ligá-la. Isso, vamos fazer assim, você desconecta e conecta novamente, que aí a gente vai restabelecer aqui, ok? Você está ouvindo bem, né, Rodrigo? Estou ouvindo bem ele, beleza. Mas para mim também a câmera apagou. Certo. Realmente, vamos ver. Já ele conecta novamente. Você viu uma live tão esperada, né? Ele tem essas surpresas. Mas acontece. Pode ser um problema de conexão realmente com ele lá. Professor Valnório? Você sabe o que está acontecendo aqui? Estava marcado a câmera dele como desligada, a câmera. Será que ele esbarrou na câmera? Talvez, né? Pode ter acontecido isso. Vamos ver se ele entra aqui novamente. Vou falar com ele aqui pelo WhatsApp. Pessoal, vocês não desculpem, mas ao vivo é assim mesmo, pode acontecer. Falhou a conexão lá. Só um minutinho para resolver, senão qualquer coisa eu vou adiantando minha parte. Né? Pode ser também. Você vai falando sobre os aspectos... Normativos. Normativos. Vamos fazer assim, então, para a gente não perder tempo? Tudo bem para vocês, pessoal?
gente vai inverter um pouco a live, começar do fim para o começo. Então tá bom. Enquanto isso, eu resolvo aqui o problema. Você quer que eu já coloque a sua tela aqui? Eu vou colocar, então você começa, Rodrigo. Beleza, pode botar. Valeu. Pode botar. Ok, gente, então vamos aproveitar que o Júlio está resolvendo essa questão técnica e eu vou passar informações técnicas para vocês, mas aqui de engenharia, enquanto o Júlio resolve a questão técnica aqui da live. Então, eu vou apresentar para vocês aspectos normativos que são encontrados dentro do livro lá do professor Honório, que ele é coautor, né? Então, eu tenho aqui a minha versão também, né? Quem receber essa versão vai ficar muito feliz. Foi de muita utilidade o livro. E eu, como eu vou abordar mais esses aspectos normativos, né? Então, eu vou estar mais aí para o final do livro, tá? Todo o começo do livro é toda a parte teórica sobre estabilidade, que é a parte que o professor Valnori vai explicar. E aí, no final, tem a parte normativa, que aí é o que a gente vai aplicar no nosso dia a dia de projeto. Então, uma das principais imagens que me chamou a atenção no livro, na parte normativa, foi exatamente essa daqui. Porque ela mostra muito bem dois efeitos que ocorrem na nossa estrutura. Um efeito é o nosso efeito P-delta, né? Que eu acho que a maioria está basicamente acostumada. Basicamente, o P-delta é o efeito da nolinearidade geométrica, ou a segunda ordem que a gente vai encontrar nas estruturas, né? É a consideração da estrutura na sua posição deformada, né? Quando a gente faz cálculo linear, a gente vai fazer a consideração da estrutura na sua posição indeformada. E no não linear, a gente vai fazer a consideração da estrutura na sua posição deformada. E isso vai gerar esforços adicionais para a gente. Mas aqui também, nessa mesma imagem, a gente vai ver mais um efeito que a gente vai encontrar nas estruturas. E quando eu falo estruturas, não estou dizendo é só aço, é só concreto, é de forma geral mesmo, tá? Então, nós temos aqui também, mas quando a gente fala de aço, né, o pessoal chama esse efeito de P-deltinha, né, que é um efeito local de segunda ordem que ocorre nos elementos. Então, a gente tem o P-deltinha que pode ocorrer, que está ocorrendo aqui na imagem, aqui nesse pilar, né? E para o concreto, você vai ter os efeitos de segunda ordem locais, que é basicamente a mesma lógica do P-deltinha. Você inseria ali uma excentricidade para fazer uma consideração de segunda ordem local, né? Bom, então, se a gente olhar inicialmente para 8800, né? Você lá vai ter métodos aproximados. O meu objetivo aqui com vocês é mostrar os métodos numéricos, como que você pode ter esses resultados de forma numérica, fazendo realmente cálculos aqui dentro do SimEngineer. Como é que você consegue aplicar essas considerações dentro do SimEngineer, né? Então, mas se a gente falar dos métodos aproximados da norma, a gente vai ter o coeficiente beta 1, que é exatamente para consideração do P-deltinha, o coeficiente B2, né, B1, B2, que é para consideração do efeito do P-delta, né, então é a segunda ordem global da estrutura, né, e a partir do B2, você também tem a classificação da estrutura em pequena, se o B2 é menor que o 1.1, média de deslocabilidade entre 1.1 e 1.4, e de grande deslocabilidade entre 1.4, acima de 1.4, né? E aí, se a gente olhar para NBR 6118, nós temos um equivalente ao B2, que é o gama Z. Além do gama... O gama Z basicamente também dá essa classificação da estrutura, né? O gama Z abaixo de 1.1, acima de 1.1 até 1.3, né? E você também tem a questão do parâmetro alfa, que também te diz se a estrutura é suscetível à segunda ordem ou não, né? Bom, então, a gente tem essa classificação da estrutura, né? De acordo com a 8800. E aqui, focando novamente na 8800, né? De acordo com a... Fora
essa consideração da segunda ordem global e local, né? Você também tem a consideração das imperfeições. Você tem as imperfeições geométricas, né, que é H sobre 333, ou aplica cargas nocionais, né, 0,3% das cargas gravitacionais. E também você tem as imperfeições de material, né? Então, na sequência, a gente já vai ver o que, que aquela classificação que a gente vê na 6118, na 8800, né, ocasiona para a gente em relação todos esses efeitos, né? Segunda ordem global, local, imperfeição geométrica, imperfeição do material. Então, percebam que, de acordo com a nossa classificação, e se vocês olharem melhor essa classificação, é meio que a NBR 800 diz para você, você tem que fazer a segunda ordem. Basicamente, é isso que ela passa para a gente. Então, se a gente olhar aqui, lá, e todas essas imagens aqui são lá do livro, tá? Então, são materiais que estão lá no livro. E aí? Só para dar uma atualização aqui, Rodrigo, desculpa interromper, mas deu tudo certo, o professor Valnório já está aqui e daqui a pouco ele aparece, tá bom? Só você continuar aí. Beleza, eu acho que mais de 10 a 15 minutos aqui para a gente finalizar essa parte, a gente poder tranquilo. Ir para a parte mais teórica. Tá? Tranquilo, está funcionando aqui. Beleza. Então, então, se a tua estrutura é de pequena deslocabilidade, o que, que a norma fala? Você vai ter que fazer o cálculo de segunda ordem, né, com as imperfeições geométricas iniciais, ó, esse cara aqui, ó, imperfeições geométricas, né, fazendo ou não o desaprumo, depende se existe vento ou não na combinação, ou então você faz análise de primeira ordem, mas você tem uma limitação, não pode ser maior que 50% da força correspondente, escoamento da barra analisada. Então, mesmo em estruturas de pequeno deslocamento, você vê que você já cai ali na segunda ordem. E aí, se você tiver uma estrutura de média deslocabilidade, então pequena deslocabilidade, uma estrutura de média deslocabilidade, você vai ter tudo, no caso, você tem que fazer a consideração do efeito de segunda ordem, que já está descrito aqui na pequena deslocabilidade, além de fazer a consideração da imperfeição do material, que é a redução da rigidez, a flexão e a axial das barras. E aí, se você for para grande deslocabilidade, análise rigorosa, você tem que aplicar as imperfeições geométricas iniciais junto com o vento, então você majora ainda mais os esforços da sua estrutura, então você entra numa análise um pouco mais rigorosa, tá? Então, tudo isso que eu falei no início aqui foi mais para ambientar vocês do que eu vou fazer no próximo passo, tá? Porque lá no livro, então... deixa eu só pegar aqui meu mouse. Então, lá no livro, a gente tem exercícios para serem resolvidos, tá? Então, a gente tem o exercício 424, uma aplicação numérica. Então, você vai ter essa estruturinha aqui, né? Deixa eu só voltar e vou mostrar aqui. Então, você vai ter essa estrutura aqui. Só um minuto. Ok, agora ficou normal o PowerPoint. Então, a gente vai ter essa estrutura aqui, que é um exemplo numérico, né? E aí, o que eu fiz? Eu peguei esse exemplo do livro, que ele vai ser resolvido através de B1, B2, é todo o processo de cálculo aproximado da NBR 8800. Então, eu peguei esse exercício e eu vou mostrar para vocês como é que vocês podem resolver dentro do Syngenia, onde vocês aplicam essas considerações dentro do Syngenia, né? Quem está mais acostumado com o CIA já vai conhecer algumas. Quem não está, pode ter novidade nesse vídeo também, se ainda não faz algumas considerações, né? Mas quem não está acostumado, ainda está aprendendo, vai ter várias dicas aí de como lidar com o CIA e todas essas considerações não lineares, de imperfeição e tudo mais, tá? Bom, então, como eu disse, tá? Então, essa imagem aqui é do processo mais, né, de ampliação dos esforços. E esse que é utilizado lá no livro. Então, vamos para o CIA. É claro que no CIA a gente não vai utilizar o método da ampliação dos esforços, a gente vai utilizar aqui elementos finitos, cálculos não lineares e aplicação das considerações, né? Então, deixa eu ir lá no CIA e mostrar para vocês o exercício. Então, esse daqui é exatamente o exercício da apostila, tá? Então, é um pórtico, ele está articulado aqui na base, né? Aqui eles têm as ligações rígidas, a gente tem algumas seções transversais, né, HP 250 por 85, 500 por 61. Então, você tem exatamente os perfis brasileiros, já estão embutidos dentro do CIA, então é basicamente escolher e aplicar aqui, né? Você modela
E aí você também tem a parte de carregamento, segundo lá o exercício, 12 kN para peso próprio, sobrecarga 14, e um ventinho que está aqui de 12 kN aplicado pontualmente, né? Então agora, o primeiro passo, então esse exercício tem alguns passos. O primeiro passo é encontrar o B2, então classificar essa estrutura inicialmente. Então, como que a gente vai fazer essa mesma classificação dentro do CIA, que é um software de elementos finitos? A gente vai vir aqui nas funcionalidades do CIA. Você vai ativar, então, não-linearidade. E na não-linearidade, você vai ativar a não-linearidade geométrica. É isso que a gente quer. Isso aqui representa o nosso P-delta, o nosso P-deltão, tá? A não-linearidade global, tá? Então, a não-linearidade geométrica global. Então, a gente está ativando isso aqui. E o CIA vai fazer isso para vocês automaticamente. E também eu já vou ativar para vocês aqui as imperfeições iniciais, tá? E eu vou mostrar o que você faz aqui dentro, tá? Então eu vou dar OK. Essas funcionalidades já estão ativas. E agora, vindo aqui nas configurações de combinações do CIA, eu já tenho as combinações do exercício aqui determinadas, tá? Então duas só cargas gravitacionais, cargas... sobrecarga como carga variável secundária e vento principal, depois a sobrecarga principal e vento secundário, e assim vai. Então, o que eu vou fazer? Eu vou primeiro copiar essas informações para as combinações não lineares. Então, tem um botãozinho aqui, eu digo, CIA, copia tudo que é linear para não linear. Então, já copiou, deu OK. E agora, ao clicar nessas combinações, vocês já vão perceber que existem configurações aqui, ó. Configuração de imperfeição local... e imperfeição global, tá? O que, que é a imperfeição? Imperfeição local aqui é o nosso pedaltinha, é como você lança o pedaltinha. E a imperfeição global é a nossa imperfeição geométrica inicial. Então, é esse cara aqui, ó. Então, ó, o global é a imperfeição geométrica e a imperfeição local é exatamente o nosso pedaltinha. Então, vamos lá para o exercício. Vou botar aqui para o CIA. Então, onde tem vento, a gente não precisa lançar a imperfeição global. O vento já faz a função de perturbar a estrutura e deslocar ela para o lado, né? A gente vai ter uma imperfeição. Se ela desloca a estrutura para o lado, o vento já desloca a estrutura para o lado, nós já vamos poder encontrar efeito de segunda ordem, né? A estrutura já vai estar, a gente vai poder calcular ela numa posição indeformada, ou a posição deformada, né? Então, ó. Mas aqui, nesse caso, onde só tem cargas gravitacionais, eu posso lançar a imperfeição geométrica. Como que eu faço? Eu venho aqui com CIA. Existem várias maneiras de fazer isso. Até mesmo você pode pegar fazer um cálculo de estabilidade e lançar o modo de flambagem para ser a nossa imperfeição global. Mas eu vou botar aqui mais simples. Inclinação. Qual é a inclinação que a gente vai usar? É o nosso H. Então, 1 metro. O que é por metro, tá? Dividido por 333. Vão dar aí 3 milímetros, tá? Aqui está em centímetros. Isso aqui foi mais para seguir o livro. Eu vou botar 0,3, né? Para a gente ter os 3 milímetros, tá? Deixa eu alterar aqui para a gente ter as deformações em milímetros, tá? Então, aqui é bom para vocês verem. Vocês podem alterar unidades a qualquer momento, tá? Então, está aqui, ó. 3 milímetros por metro. Isso aí é o que a nossa norma pede. Para o vento, eu não preciso lançar. O vento já está fazendo o papel de perturbar a estrutura, de gerar uma deformação de estrutura, de modo que eu tenho resultados de segunda ordem. Então, agora eu vou calcular a estrutura e eu vou marcar aqui análise linear e análise não linear, tá? Então, eu marco as duas e mando processar a estrutura. Então, se está processando a estrutura, processando linearmente e não linear. E aí, se a gente olhar agora a estrutura, né? A gente vai ter aqui... deixa eu entrar aqui na parte de resultados. Então, deslocamentos. Nós vamos ter... E aí, até lá no exercício também fala-se, né? Ah, você pode fazer análise do B2 através da combinação crítica, que é a maior carga gravitacional com vento. Então, vai ser a nossa combinação 2, tá? Então, ó, vamos lá rapidamente aqui, ó. Combinação... Eu vou ver qual é o deslocamento lateral que ocorre na minha estrutura. Está dando 31,16, tá? Para o cálculo linear. E agora eu vou comparar o quanto
que ocorre de deslocamento com o meu não linear. Então, eu vou pedir para ele mostrar. 37.17. Então, é um cálculo rápido. A gente vai fazer 37.17 dividido por... deixa eu pegar aqui o valor que eu anotei antes para não ficar indo de um lado para o outro, né? 31.16. Então, dividido por 31.16. A gente obtém um B2 de 20, 1.19, né? Se a gente olhar lá no nosso no exercício do livro, nós vamos obter 1.21. Então, a gente está bem próximo aí dos valores, né? E como é uma estrutura que é uma estrutura de deslocabilidade média, isso significa que a gente tem que aplicar a não linearidade física também. Então, ó, você vai ter que aplicar a redução da rigidez para 80% do valor original. Tem que multiplicar por 0,8, é I e A. Então, ó, no CIA, a gente vai vir aqui novamente lá nas configurações, vir aqui em funcionalidades, ativar modificadores de propriedades, vou dar um OK. Vai aparecer uma nova função aqui no meu painel de entrada. Eu vou dizer para o CIA agora, porcentagem de rigidez, eu vou dizer, eu quero 80% da flexão, 80% axial, tá? Eu vou aplicar essa consideração agora nos nossos elementos. Então, deixa eu só clicar lá de novo. OK. Agora vai. Aí, ó. Essas flags, essas bandeirinhas, indicações que aparecem, indicam que a gente aplicou essa não linearidade física aproximada da norma. E aí a gente vai fazer o quê? Calcular de novo a estrutura, fazendo o linear com essa não linearidade física, e também o linear e o não linear, considerando, né, essa não linearidade física. E aí a gente pode comparar de novo o resultado, né, que a gente vai obter aqui no para o nosso cálculo de B2. Então, agora, a gente olha a combinação linear, a gente obtém aqui o valor de 38.8, e para não linear, a gente vai obter o valor de 48.6. Então, 48,6 dividido por 38.8, a gente obtém 1.25, lá no livro, no exercício, a gente vai obter 1.28, tá aí, dentro da mesma grandeza de cálculo, né? Mesmos valores de grandeza, né? Beleza. Então, agora, a gente já fez o cálculo do beta, do B2, encontrou que é a média de deslocabilidade, aplicou a não linearidade física, e agora, e já calculou novamente, com a não linearidade física, encontramos um novo B2, né? E agora, o que, que a gente tem que aplicar aqui nesse exercício? A não linearidade, ou a segunda ordem local. Então, agora a gente tem que aplicar o pedaltinha na nossa estrutura. Como é que eu faço a aplicação do pedaltinha? Vamos voltar lá nas combinações não lineares. A gente tem aqui a opção, eu vou lançar só na LN2, tá? Mas podemos lançar até em todas de uma vez, assim, marcando todas, ó. Eu vou dizer, eu quero uma curvatura simples, tá? Então, apliquei a curvatura simples, ele pergunta para mim qual a curvatura que eu tenho que aplicar. E aí, se a gente olhar lá a nossa norma, essa imagem aqui é da NBR 8800, né? A gente tem que o valor é L sobre 1000. E é exatamente o valor que a gente vai aplicar lá na UCIA. Então, dividir por 1000, tá? E com isso, nós já aplicamos na nossa estrutura a nossa segunda ordem local, nosso pedaltinha. Então, vou agora mandar calcular. Né? Indo aqui nos resultados. Vou pegar aqui o pilar central, é o mesmo do exercício, tá? Vamos pegar aqui as combinações não lineares. E a gente vai pegar o MY. Então, a gente obtém aqui um valor de 171, né, quilonewtons metros, que é o valor do momento, considerando a segunda ordem global e também o pedaltinha, a segunda ordem local. Se a gente olhar lá
no exercício do livro, a gente vê, ó, que o momento obtido utilizando os métodos aproximados B1 e B2 é de 177. E a gente obteve no CIA 171. Então, está mais que comprovado que a metodologia do CIA se aplica bem, como também os métodos aproximados. Lembrando que o método aproximado é você tem que fazer estruturas separadas, tal, é o método do mais, né? Mas vamos ver a normal, tá? 525. Quanto que a gente obtém lá no CIA? 524,6. Quer dizer, tá praticamente em cima os dois resultados. Mas eu quero chamar a atenção de vocês para o MY novamente, ó. Esse aqui é o valor, como eu disse, considerando a segunda ordem global, local. E como é que fica esse valor aqui se eu não fizer isso? Vamos lá. Resultado linear. Mesma combinação, tá? E a gente vai olhar, ó. O resultado sai de 171 para 147. Então, vejam que tem uma margem aí de acréscimo que a norma exige boa, tá? Então, você tem aí em torno de mais ou menos uns 10%, mais ou menos 10 a 15% de acréscimo de esforço devido a essas considerações, tá? Bom, e aí, para não me estender muito, para dar espaço para o professor, claro, que é a estrela aqui da nossa apresentação, eu só quero apresentar para vocês como é que é esse cálculo manual feito internamente no CIA, tá? Então, internamente do CIA, é exatamente esse cálculo que a gente tem na nossa norma, né? NBR 8800. Você vai ter uma carga nocional que vai empurrar, digamos, vai fazer uma flexão na sua barra, no seu elemento, e aqui você vai obter um certo valor de deformada, tá? Então, dentro do Singeni, é exatamente esse cálculo, ó. Então, o que que eu fiz? Eu peguei esse pilar isolado, né? E fiz o cálculo de quanto daria essa carga nocional. Então, quem quiser dar uma olhada, é 4 metros de altura, tal, usa a mesma fórmula aqui da norma, ó, é a mesma fórmula, tá? Então, ó, usa a fórmula da norma, estou usando o valor de normal de 522,3, 4 sobre 1000, aqui é o nosso limite da norma, tal, o comprimento são 4 metros, vai me dar 1,044, tá? Bom, com esse 1,044, se a gente olhar aqui os resultados, deixa eu entrar aqui nas forças internas, então vou aqui para os resultados lineares, tá? Então, estou vendo aqui resultado linear. Não estou fazendo nenhuma consideração adicional, é só o resultado linear. Então, se a gente pegar aqui uma carga vertical e aplicar na barra e não fizer a consideração do pedeltinha, o que que eu vou ter de momento? Nada. Meu momento é nulo. Vou ter aqui só normal, né? Se eu aplico o P deltinha, então aquela carga nocional, e como que o CIA faz isso? Ele faz em segundo plano para você. Você não vai ver aquela carga sendo produzida dentro do CIA e tudo mais. Ele vai fazer em segundo plano mesmo. Então, aqui, na carga nocional, que é aquela 1.044, deixa eu mostrar a carga para vocês aqui também, né, para bater os dois valores. Aqui, ó, a carga nocional de 1.044. A gente obtém um momento de 2088, tá? E qual é a lógica, então, no final das contas, dessa carga nocional ou desse pedaltinha? A lógica dele, como vocês perceberam no exercício anterior, o nosso momento ali na barra, ele é acrescido, né, com o esforço. Então, a ideia é que, se a gente tem uma barra onde o momento é constante ao longo de toda a barra, aqui no caso, menos 50, tá? É um carregamento que eu apliquei aqui, é um carregamento, eu impus esse gráfico para a barra, né? Então, a gente tem uns momentinhos aqui embaixo, ó, no nó inferior e superior. Então, a ideia aqui da carga nocional é pegar esse momento, né? Pegar esse momento que está aqui e acrescer ele. Então, a gente vai ter um momento aqui e aqui a gente vai ter o valor do 50 mais aquele gráfico que a gente obteve de 2,088. Tá? Bom, então aqui dentro do Singeni, quando eu aplico, venho aqui na combinação não linear e digo, olha, essa combinação não linear aqui, essa primeira só tem o esforço normal, tá?
eu digo, ó, tem uma carga, eu tenho uma imperfeição local ou pedaltinha de 1 sobre 1000, o que, que o CIA vai fazer para a gente nas combinações não lineares? Ele vai por trás, no segundo plano, ele aplica aquela carga adicional e já gera o nosso momento. Então, enquanto no linear, quando a gente só tem uma carga normal, a gente não tem momento, aqui no não linear, como eu apliquei a imperfeição pedaltinha nessa barra, né, nós vamos ter aquele, exatamente aquele valor. Deixa eu voltar aqui. Eu mostrei para vocês o grande finale. Mas ele vai mostrar exatamente o valor de 2,088, 89, que deu aqui. Vejam que é exatamente o valor que eu calculei manualmente. E aí, se eu tiver aquele momento que está atuando aqui, né, ao longo de todo o comprimento, como eu estou aplicando essa imperfeição local, nós vamos ter o acréscimo aqui de resultado, né? Então, é exatamente aquilo que eu falei, né? Nós vamos ter, ao longo da barra, esse acréscimo. Em vez de ficar constante, né, devido a essa segunda ordem, esse efeito de segunda ordem local, pedaltinha, a gente vai ter um acréscimo desse momento ao longo da barra. Então, vejam que, dentro de um sistema como o SIMGENIR, você vai ter vários recursos para você fazer todas aquelas considerações que a norma exige. Segunda ordem global, a segunda ordem local com pedaltinha, aplicar as imperfeições iniciais, geométricas, né, fazendo um H sobre 333, como também as imperfeições iniciais do material, reduzindo a inércia dos elementos para 80% do valor original. Bom, eu tenho mais um exemplo para apresentar, mas vamos dar espaço para o professor. Aí, se der tempo, lá no final eu apresento mais um exercício que a gente tem lá no livro, tá? Então... Muito bom, excelente. Boa sugestão, Rodrigo, porque aí a gente intercala entre o professor Valnório. Valnório, você está no ar aqui agora. Felizmente, deu tudo certo aqui, você está de volta. Já está aqui com a gente. Tá bom. Tem que ficar um pouquinho mais para a esquerda ou para a direita? Aí. Isso, é só se posicionar mais no centro da câmera aí, professor. Para o outro lado. Aí, pronto. Agora. Pronto. Você conseguiu acompanhar, acho que, boa parte, né, do que o Rodrigo apresentou, né? Sim. Muito bom. Sim. Legal. Tem algumas perguntas aqui. Primeiro falar... Professor, você é o responsável por uma das maiores audiências ao vivo aqui do canal. Temos talvez o maior número de pessoas assistindo ao mesmo tempo, que fico muito, muito feliz. E ainda bem que a gente tem 8 exemplares para poder sortear, então a chance de quem estiver assistindo aumenta, né? E aí já eu falo para vocês, a equipe aqui nos bastidores vai me ajudar a organizar aqui o sorteio, já explico para vocês como é que nós vamos fazer. Tem só uma discussão aqui que eu gostaria de colocar para você, Rodrigo, para você responder. Eu vou colocar algumas que vamos ver se vai aparecer aqui. Deveria aparecer. Não apareceu o comentário. Vamos ver o que está acontecendo. Era para ter aparecido. Vou tentar novamente aqui. Às vezes eu fico olhando de lado aqui que eu tenho outra tela aqui com todo mundo, tá? Ah, é? Então tá bom. Que engraçado, o overlay, será que eu perdi o link dele? Deixa só um minutinho, deixa eu colocar aqui novamente, e a gente vai conseguir ver as perguntas do pessoal na tela. O que aconteceu, hein? Apareceu uma imagem do livro. Mas aconteceu, apareceu que não era para aparecer. Realmente, infelizmente eu não consegui. Mas é o seguinte, o Marcelo Araújo dizendo que a redução de 20% na rigidez axial numa estrutura metálica também deve ser aplicada. Essa redução não é aplicada somente na flexão. E aí tem outros já emendando aqui, ó, a redução axial é para o caso da norma de concreto, só que no caso você está fazendo a metálica, né? Uhum. E aí, quem mais? O Bitelli está ao vivo aqui também com a gente. Muito feliz em ver você aqui, meu grande amigo. Tá, Bitelli, o Bitelli é mestre. Bitelli, é muito bom. E aí ele fala que é um dos melhores assuntos, né, que acho na engenharia. E aí o Marcelo Araújo complementa, nesse caso é aço, a redução para aplicar a não linearidade geométrica, e o Flávio diz que a redução de 0,8 EI no aço é para levar em conta as tensões residuais, ou seja, deixar a mesma mais
soft, né? Por conta disso, né? Uhum. E aí o professor está explicando que 80% também na rigidez axial, no EA, né? É, Júlio, só tirar a imagem do livro que ficou travada, tá? Ficou travada a imagem do livro. Pronto, voltando. Agora é isso. Agora sim. É, então tá bom. É, então é isso, que eu realmente não consegui colocar as mensagens, vocês me desculpem, é, mas ok, tá passado as mensagens, você pode responder, Rodrigo? É, eu não entendi muito bem a pergunta, tá? Porque tu foi lendo, eu não entendi. Deixa eu voltar aqui na primeira pergunta. Ele fala sobre aquela redução axial de 0,8 no EI que você mostrou. Bom, isso aí realmente tem em relação às tensões iniciais do aço, né? Para o concreto, por causa da autotropia do concreto, né? É, mas são os valores que a norma nos recomenda, que é essa, botar 80% do valor original, né? E a tendência disso daí, e até é um, acho que eu escutei isso do professor Vitelli, né? Ele é professor também do IIPOS, é deixar a estrutura mais mole, né? Para fazer a consideração dessa, digamos, dessas imperfeições realmente do material aço, né, que você tem. Então, eu estou aplicando valores normativos, não sei se as outras normas aplicam valores diferentes, tá? Ok. Bom, eu acho que é isso. Ele fala, entendi, Flávio e Caio, tá? Está aplicando 80 na rigidez axial. Deixa eu ver se eu coloco aqui. Bom, o Flávio, depois, a última mensagem dele, a carga nocional leva em conta a falta de aprumamento, ou seja, em vez de modelar a estrutura deformada, usamos a carga nocional que representa esta deformação. Né? Isso. Ótimo. E aí o Ronaldo está pedindo para o professor Valnori acertar a câmera. Acho que agora já está melhor enquadrado. Muito bom. Marcelo agradece. E acho que está na hora do show, né, professor? Agora, sua apresentação tão esperada aqui pelo pessoal. Vou colocar aqui os seus slides e aí você pode falar sobre a sua parte aqui. Depois o Rodrigo volta. É com você, professor. Okay. Pronto. Boa noite a todos, né? Essa é a primeira vez que eu faço uma live, né? Eu tive a oportunidade de dar curso online. Uma live assim, de apresentação é a primeira vez. Então, fico até emocionado com isso. Agradeço aí ao Júlio, né? A BeamWorks. Por essa oportunidade, né? Eu não disse. Eu não estou vendo aqui aquela tela em que tem a imagem de um lado e o slide do outro. Você não está vendo aí, professor? Estou enxergando aqui. Não. Agora eu vi, mas está pequenininha. Eu consigo aumentar aqui? Tem tela cheia, perto da tela cheia aqui, não é isso? Vamos tentar aqui. Eu tenho medo de mexer alguma coisa e sair a tela aqui. Pronto. Ok. Agora pronto. Conseguiu? Então tá bom. Aí se você pudesse. Nossa, perfeito. Melhor. Aí você fica no melhor enquadramento aqui. Tá. E aí eu vou passando os slides aqui para você. Na verdade, aqui eu só faço a apresentação do livro, porque a ideia mais importante é mostrar que isso, o iniciante, né, o engenheiro recém-formado, ou o engenheiro que trabalha com projeto, que não fez um curso formal de mestrado, doutorado, ele tem acesso a esses conceitos, né? E o que ficou bom aqui no livro é que, além dos conceitos que são gerais, esses conceitos se aplicam para barras simples, mas também para cascas e postos planos espaciais, etc. Só que as implementações computacionais são para exemplos de um grau de liberdade. Tem, na segunda parte, que eu vou mostrar depois, tem o caso de dois graus de liberdade, que é só para generalizar um pouquinho mais. Mas a ideia aqui é apresentar o livro também e mostrar que isso vai ser oferecido em um curso que está previsto para o segundo semestre, um curso com esse tema. Então, o curso é o livro é o curso. Então, quem for fazer o curso não precisa comprar o livro. Eu estou informando isso por quê? Porque não tem mais livro. Eu tenho uns pouquinhos aqui, é uma reserva técnica, né? Então não há mais livro, não está disponível. Mas o curso sim. Aumentou o valor do livro que nós vamos sortear, hein? Sim, aí tem os livros aí que vão ser sorteados, né? Esses livros vão ser sorteados. São os últimos, tá? Valorizem bem porque são os últimos. Se houver uma demanda, se houver necessidade,
podemos pensar numa terceira reimpressão. Tá? É, bem, é uma abordagem diferente dos outros, por quê? Porque, bem, ainda bem que o Rodrigo Couto complementou com a parte de projeto, né? Isso aqui os engenheiros se interessam mais, porque senão ficaria muito teórico. Mas eu vi lives aí muito interessantes, por exemplo, do Eduardo Zambuja com o Otto Weiss, sobre projetos bem detalhados, estruturas metálicas, né? Aí muito interessante para quem está na área de projeto no seu dia a dia. Também outra que eu achei muito interessante, várias foram interessantes, mas outra que eu achei muito interessante foi do Flávio Bitelli, que fez análise de vibrações de piso. Também muito importante, porque as estruturas estão vibrando. Então, hoje em dia, você tem que ter cuidado. Aqui, você pode voltar um pouco? Um slide aqui. Só mostrando rapidamente meu currículo, né, em termos de livros. Aqui, vibrações, né? Análise dinâmica da frequência, pode passar. É um tema importante hoje. As estruturas estão vibrando, mas pode passar o Júlio. Estrutura em incêndio. O corpo de bombeiro agora exige, dependendo da edificação, do tamanho da edificação, vai ser obrigatório, né? Então, é um tema relevante. Elementos finitos também é um curso introdutório. E aqui, como o próprio Rodrigo Couto mostrou, o ICIA baseia-se no método de elementos finitos. Então, tem muita gente querendo aprender esse método, né? E eu não vi até agora, desculpe se alguém apresentou, mas não lembro de ter visto alguém oferecendo curso para iniciantes de método de elementos finitos. Pode passar? Estrutura de aço, lá, vários livros no mercado, colegas meus publicaram livros excelentes, tem um livro do Faculha, da Lídia, tem o livro do Nildoni, são todos livros excelentes. Pode passar. Esse é um lançamento, ainda vai ser lançado, né? Já pela nova norma, o livro anterior era pela norma antiga, ou modificações. Então, esse ainda vai ser lançado, esse vai ser oferecido a preço de custo, né? Depois nós vamos passar informações para todos sobre isso, sobre o lançamento. Pode passar. No caso da análise não linear, nós estaremos a todo instante buscando o equilíbrio. Então, isso é uma presença muito forte em análise não linear geométrica. A busca do equilíbrio. Porque na análise estática linear, você faz de uma vez só. KU igual a F. Resolveu, você aplica as cargas todas com seus valores finais e acha os deslocamentos com aquelas cargas e mais nada. Né? Obviamente que isso é baseado em equilíbrio dos nós. Mas na análise não linear é um pouco diferente. Você se preocupa mais em buscar a trajetória de equilíbrio. E a todo instante você vai fazendo uma tentativa, aumenta a carga, está fora do equilíbrio, vamos buscar o equilíbrio. Usa Newton Raphson, achei o equilíbrio. Pronto, aumenta a carga, pensando no controle de carga. E a todo instante, isso é uma presença muito forte em análise não linear. Pode passar. É o que acontece hoje em dia, né? Não é só vãos grandes e altura elevada, não. As pessoas querem balanços enormes. Tá? Meu filho tem feito projetos e eu lembrei para ele, você toma muito cuidado, porque é muito bonito, o arquiteto acha lindo, né? Você tem aquele vão enorme, mas vai vibrar. Você tem que fazer uma análise de vibração, porque pode trazer desconforto. Com relação a edifícios altos, tem um caso aqui em Vitória, vão ser construídas duas torres de 50 andares, e chamou a atenção da imprensa, por quê? Porque esse edifício ele vai ficar mais alto do que o Convento da Penha, que é uma marca religiosa aqui, importante, né? Aqui em Vila Velha, na Grande Vitória, né? E são edifícios altíssimos, e vai, se não levou em conta o deslocamento lateral, obviamente que isso foi feito, seria um desastre, né? E as vibrações, né? Os prédios, os pisos estão vibrando. Eu cito até o caso, se eu não me engano, quem me contou esse chamando de caos, né? Se eu não me engano, foi o Gustavo Veríssimo, que está aí
presente nessa reunião, né? Prazer enorme que eu estava aí assistindo. É, ele contou um caso que fez um projeto, acho que era uma escola, aí tinha um andar que era quadra de futebol de salão, em cima era salão de dança, uma coisa desse tipo. Então, ele teve o cuidado de verificar a primeira frequência da viga, viga importante, e verificar essa primeira frequência em hertz com a frequência de excitação, de pessoas dançando e pulando, e viu que estava próximo. Então, na fase de projeto, ele alterou essas dimensões para que ficasse distante, não tivesse problema de desconforto. Quanto mais próximo a frequência de excitação da frequência natural, né, maior o desconforto com relação à vibração de piso. Né? Pode passar? Bem, é com relação aos deslocamentos laterais. Então, dependendo da sensibilidade da estrutura, as normas podem recomendar levar em conta o efeito de segunda ordem, análise geométrica não linear. Então, tanto a norma de aço tem isso, como a norma de concreto. Então, são análises aproximadas. Né? E também tem que levar a cabo também a análise física não linear. Né? As duas normas adotam procedimentos aproximados. E, normalmente, aquele projetista que só trabalha com concreto tem interesse em saber como que isso é feito no aço. E quem trabalha só com aço tem interesse em saber como essa análise aproximada é feita no concreto. E nós, então, o que fizemos? Isso foi a parte da coautora Laís Leck, né? Escreveu essa parte em que nós juntamos as duas normas em um livro só. Se vocês forem olhar nas normas, tanto de concreto, aqui está meio espalhado, né? Nós fizemos uma abordagem didática e colocamos no livro, inclusive com exemplos numéricos, e aí os projetistas podem comparar um com o outro. Ficou uma coisa interessante. Pode passar? Eu só queria lembrar que eu ficaria restrito só com relação à pergunta, só a parte conceitual, né, a parte inicial do livro. Depois vou mostrar que tem três partes do livro. Essa parte final normativa, que eu tinha solicitado, foi a responsabilidade da coautora Laís Leck, ela infelizmente não pôde participar dessa live aqui, porque questões pessoais. E isso, eu preferi ficar só focado com relação a uma pergunta na primeira parte. Se bem que o Rodrigo Couto já deu uma explicação muito boa aí sobre essa parte normativa, esclareceu bastante. Exatamente. Bem, voltando aqui, complementando aqui. Muito bom. Então, aí, com relação às vibrações, né, no caso de edificações residenciais e comerciais, diz respeito ao conforto humano. É aquilo que foi feito, né, o Gustavo, segundo comentou em uma palestra que eu assisti, verificou o conforto humano. E isso tá, nós estamos com problema. Eu já vi vários engenheiros comentando que tem gente reclamando, que está vibrando e tal, porque os vãos agora são maiores. Aí vem a questão. Quais modos de vibração são importantes? Quantos modos de vibração possuem as estruturas? Como calcular os modos e as frequências naturais das estruturas? E quantas ações de excitação às estruturas? Quanto valem? Quanto é que vale a frequência de excitação de uma pessoa caminhando em cima de um piso? E se as pessoas estiverem dançando? E se for um estádio de futebol? Né? Qual é o valor daquela frequência das pessoas pulando? Né? Então, tudo isso não é visto no curso de graduação. Por isso que eu falo que o curso, né, ele é para iniciantes, engenheiros recém-formados, e aqueles projetistas que não tiveram na sua formação essas informações, embora sejam extremamente competentes, acabam aprendendo por conta própria. Né? E, usualmente, essas análises são feitas pelos meios elementos finitos. E aí existem vários programas, vários. Né? ANSYS, ZABA, tal. Os comerciais, TQS, um programa de concreto muito bom brasileiro,
E aqui, hoje, o Rodrigo trouxe aqui o Sea Engineer, né, que faz isso também, essa análise, usando o método de elementos químicos. Pode passar. Outro, próximo. Ah, tá. Então, aí, para aquela parte inicial, a parte conceitual, isso é uma coisa que é bom mostrar logo no curso de resistências de materiais. Normalmente, a disciplina é dividida em resistência 1 e resistência 2. Esse tópico aí é o último capítulo de resistência 2. E os livros, alguns livros, não trazem essa abordagem aí com relação a equilíbrio. É um problema de estabilidade de equilíbrio, né? Trouxe aqui o pilar de rotulado, o pilar de Euler, né? Em que existe um valor P0, que nós chamamos de P crítico. Se a carga atuante for menor do que esse P0, a forma reta é estável. Ou seja, se você tiver com essa porra, vamos imaginar 100 toneladas, o valor de P0, e você aplica 50. Então, ela vai ficar retinha. Se você tentar fazer uma perturbação, ela não vai buscar outra forma de equilíbrio, ela vai ficar com a forma reta. Então, dizemos que essa forma reta é uma forma estável. Isso seria o caso correspondente aí do cilindro 1. Ao perturbar-se, ele volta para a sua posição, que é a sua posição de equilíbrio. Tá? Aí, no caso do cilindro, você tem o movimento do cilindro. No caso do pilar, você tem a forma reta do pilar. Quando você tem uma força maior do que a força P0, imagine que seja 100 toneladas, você tenha 110 toneladas. Então, imagine que você está num quarto, num vácuo, né? O laboratório está no vácuo, e o seu pilar é perfeitamente reto e não há nenhuma perturbação no ambiente. Então, possivelmente, você vai conseguir passar da carga crítica, 110 toneladas, e ela vai ficar retinha. Seu pilar é perfeito. Mas, se alguém abrir a porta do laboratório, ela pula de posição, ela vai procurar uma outra forma de equilíbrio estável, nesse caso, infelizmente, é estável, que é uma forma curva. Então, diz-se que a forma reta é uma forma instável, seria o caso do cilindro 2. Qualquer perturbação, o cilindro 2 vai procurar uma outra posição de equilíbrio. E a forma estável vai ser a forma curva. Então, essa forma estável, que é curva, está correspondente ao cilindro 1. Quer dizer, você aplica uma pequena perturbação, ele vibra um pouquinho, mas fica ali. Tá? E essa curvatura vai depender do valor H. Se for 120, aumenta, 150 aumenta, né? Depende do valor da carga. Tá? Pode passar. E aí já tem essas denominações, né? Equilíbrio estável, equilíbrio instável, etc. Diferente, né? Trajetória de equilíbrio, outras coisas mais, são todos termos usados na estabilidade elástica. Aqui eu mostro, eu vou procurar mostrar a diferença entre flambagem e análise de elemento linear. Né? Lá em Portugal eles não chamam flambagem, chamam de curvatura, né? Esse flambagem, eu acho esse termo, eu acho que veio do francês durante algum tempo. O francês dominou um pouco aqui no Brasil. Então ficou o nome flambagem. Em inglês é buckling. Então, como que é apresentado esse problema em resistência dos materiais no último capítulo? É o seguinte, adota-se uma equação de equilíbrio, né? É o KI igual a N. Só que esse K é tomado igual a V2'. Isso é um valor aproximado. Esse K igual a V2' é um valor adotado para pequenos deslocamentos, que não é o caso de flambagem, né? No caso de deslocamento de pilares, caso de grandes deslocamentos. Então, nós estamos tentando resolver um problema de grande deslocamento usando uma equação diferencial usada para pequeno deslocamento. Vamos perder informações. Então, o máximo que nós vamos conseguir aí vai ser
a carga de flambagem, tá? E a forma de flambagem. O valor da flecha máxima fica desconhecido. Por quê? Porque nós usamos uma expressão simplificada, né, para a curvatura. Então, chama-se esse problema, problema de flambagem. Vamos para o outro lado, para o outro slide. Agora, uma análise não linear geométrica é quando você usa a curvatura exata. Aí o problema. Como resolver? Só com métodos numéricos. Né? E você vai usar, então, todos os termos da sua equação diferencial. Você não despreza mais nenhum. Né? E só por método numérico. Não tem outro jeito. Pode passar. Aqui, em termos de rigidez, né? Quando você trabalha em elementos finitos, eu mostrei o caso de flambagem. Em flambagem, você usa uma matriz, um KG. É um KG aproximado. Tá? Para sistema de 1 grau de liberdade, são escalares. Para sistema de 1 grau de liberdade, são matrizes. Aí tem a parcelinha da elástica, mas a parcelinha geométrica, né? Que vai ser aquele valor aproximado. Então, você só consegue as cargas fixas e os módulos. Acaba resultando um problema de alto valor. Na análise não linear geométrica, não. Você vai usar a matriz de rigidez geométrica completa, né, ou com bastante termo superior, né, parcelas de ordem superior. E aí só um método iterativo para resolver. Pode passar. Aqui temos as duas situações, né? Quando eu adoto a forma simplificada, quando eu adoto a equação diferencial simplificada, eu encontro a carga crítica. E aí tem a curva completa, em que aparece esse ponto A, é chamado de ponto de bifurcação. Então, é característico de flambagem, né? Para esse tipo de pilar. Tem situação que não tem ponto de bifurcação, mas nesse caso aí tem. Tá? Tem alguns, que eu mostro no livro, alguns casos tem ponto de bifurcação, outros não tem. Aí só vai ter limite de carga. Então, eu, ao usar a fórmula simplificada, eu tenho esse gráfico, a trajetória fundamental na vertical, vai estar em equilíbrio, e a horizontal. Por quê? Essa horizontal está dizendo o seguinte, quanto é que vale a flecha máxima? Não sei, eu não consigo calcular. Então, ela fica uma reta horizontal. Isso por quê? Usei a equação simplificada da curvatura. Quando eu uso o valor exato da curvatura, não aparece esse problema, eu acho aqui a trajetória pós-flambagem, né? Curva pós-crítica. Ele tem comportamento pós-crítico. E estável. Tá? O valor acima de A, o valor acima de A na vertical, tem que ser tracejado, porque ali você tem caso instável, né? Equilíbrio instável. Pode passar. Então, aquilo lá nós vamos conseguir nos nossos exemplos de barras de 1 grau de liberdade, né? Aquelas coisas. Aqui é o caso completo, né? Se você quiser se aprofundar mais, aí você tem vários casos, você tem aí o caminho de equilíbrio, a ponte de bifurcação, como nós mostramos, pontos de limite de carga, esse pontinho preto, pontos de limite de deslocamento, aí o X, né? Aí é bem completinho. Aí você tem que para resolver isso, usa o livro do Chris Field ou do lá no final, né? Aí não, eu não trato disso, eu trato de exemplo de 1 grau de liberdade. Pode passar. Olha só o que acontece, né? Você usando uma estrutura mais complexa, como esse pórtico aí, muito usado na literatura científica, bastante complicadinho ali, né? Então, a resolução disso é bem sofisticada. Como entender isso? Chris Field, Yang Ku, tese de André, entre outros. Pode passar. Aqui era o nosso livro, eu quero agradecer ao professor Ricardo Azevedo da Silveira, foi com meu
tempo lá de pós-doc, lá em Ouro Preto, e eu adquiri esses conhecimentos, né? Eu digo para ele que ele é um coautor invisível aí. E aí... Certo. E professor, você não imagina a quantidade de pessoas que estão se inscrevendo aqui para participar do sorteio do livro. Ainda mais que ele está esgotado, né? A Rosana, que está me ajudando aqui nos bastidores, está ficando doida aqui para inscrever todo mundo no sorteio. E é só isso, pessoal. Só escrever eu quero nas mensagens, que a Rosana vai incluir o seu nome na lista do sorteio. E quando a gente for fazer o sorteio, é importante que você esteja presente, tá bom? Vai lá, professor, vou passar o próximo slide aqui. Só pode deixar aí um instantinho. Pois não. Bem, eu fico muito feliz com isso, né? Eu queria lembrar o seguinte, nós vamos oferecer esse curso no segundo semestre, está previsto isso, para fazer o curso não precisa ter um livro. Agora, se houver demanda, né? Eu posso pensar aí até na terceira reimpressão, mas tem que já comunicar. Tem, viu? Levando em consideração o pessoal aqui na live, só aqui na live já dá mais uma reimpressão. E lembrando o seguinte, esse tema, ele não é só para engenheiro civil, engenheiro mecânico também. Engenheiro mecânico trabalha com tubo. Tubo pode formar. Você tem um tubo dentro do mar, a uma profundidade de 3 mil metros, 2 mil metros, né? Você tem um comportamento ali, você tem uma pressão enorme naquele tubo lá, e pode ocorrer uma flambagem ali, uma casca cilíndrica, né? Então, você tem engenheiros mecânicos que se interessam por isso. E engenheiro mecânico fazer projeto de estrutura de aço. Existem vários, né? Então, é um tema que interessa tanto a engenheiro civil quanto a engenheiro mecânico. Aqui tem o site do livro. No site do livro, vocês vão encontrar em uma abazinha lá o código dos programas, todos os programas do livro. Eu acho que nós colocamos em Fortran e em MATLAB. Os alunos hoje não querem saber mais de Fortran. Você verificar aí nos cursos de mestrado e doutorado, os alunos amam o MATLAB. Né? Roda MATLAB, é tese de doutorado, é dissertação de mestrado, tese de doutorado com... algumas formulações extremamente complexas, é tudo feito no MATLAB, e agora tem um tal de Python, né? Os alunos estão começando a usar o Python também, tá? Mas lá tem uma abinha lá no site do livro que estão todos os códigos. Vai rodar o MATLAB, que é mais fácil? O que é que você faz? Marca lá, Ctrl-C, abre o MATLAB, Ctrl-V e executa. Vai fazer Só que tem que ter um cuidadinho. É porque, às vezes, quando você dá um Ctrl-C no Word, ele leva alguns caracteres estranhos. Então, tem um macete, eu não lembro agora como é que é. Você tem que dar um Ctrl-C e um Ctrl-V, mas tem que ter cuidado com os caracteres estranhos. Mas aí o compilador do MATLAB vai identificar. Pode passar, por favor. Passando aqui. Estou preocupado com a hora aqui, para não ir muito longe. Bem, aqui está a divisão do livro e do curso. É aquele que eu falei logo no início, né? O curso é o livro é o curso. É exatamente isso. Essa ideia de dividir em um grau de liberdade, dois graus de liberdade, principalmente essas três partes, eu me baseei no livro de dinâmica do Calvin Benzing, que é considerada a Bíblia da dinâmica, né? Inclusive lá nos Estados Unidos, eu soube de um professor americano que esteve no Brasil, o apelido do Clough lá nos Estados Unidos é The Legend of Earthquake, a lenda do terremoto. Então, o livro dele, o que é que ele faz? A primeira parte é de um grau de liberdade em que ele esgota os conceitos de vibrações naquela parte de um grau de liberdade. Foi o que eu tentei fazer aqui. Então, eu peguei um grau de liberdade e todos os conceitos complexos que eu pude colocar em um grau de liberdade, eu coloquei. De tal forma que esse conceito, ele serve para um grau de liberdade, para dois graus de liberdade, para casca, para placas, né? Ele é geral. Agora, não pode fazer um exemplo, não. Vamos fazer um exemplo de um grau de liberdade, barra sem peso com molinhos, e eu tenho o conceito e a implementação computacional, que é muito fácil. Né? Tudo bem, então tem essa primeira parte,
Formulação, implementação, computação, uma segunda parte. Isso aí é a parte do Iago, né? O Iago está assistindo aí, responsável pela parte de implementação computacional e também essa parte do Geo Liberdade. Vou mostrar para vocês lá na frente o modelinho que nós usamos. Por quê? Porque em um grau de liberdade, usamos variáveis escalares. Então, para generalizar, eu disse, não, Yara, vamos colocar um sistema de 2 graus de liberdade? Porque, em vez de escalares, teremos variáveis vetoriais e matriciais. Então, fica geral. Tanto faz ser de 2 graus de liberdade, como de 3, quanto de 1 milhão. Tá? Só não vamos aplicar um método mais complexo e completo de análise da linear, porque aí quem faz isso é o Cristian, Yang, Kuhn e André. E a terceira parte, responsabilidade da coautora Laís Leck, tem um trabalho maravilhoso, vocês viram aí, comparando aí o Rodrigo Pou, comparou o ICIA com os exemplos do livro, bateu tudo certinho. Tá? Essa parte aqui, então, eu pediria que ela não pôde estar presente, e eu dizia, Laís, você vai ficar responsável para responder sobre isso. Então, a gente chama ela aqui outro dia, professor. Vamos para parte 2. A gente pode convidar a Laís para fazer um geral, porque na dissertação de mestrado está disponível, é free, está no site do mestrado em engenharia civil da UFES. Está a dissertação de mestrado da Laís, que ela compara norma americana, a norma europeia, né, com a norma brasileira, concreto, aço, né? Tá bem completo. Inclusive, foi publicado um artigo na revista do Ibracom, se eu não me engano. Né? Então, poderemos combinar um dia para uma live para falar sobre isso aí. Perfeito. E, professor, eu vou colocar, antes de você falar desse próximo slide, eu vou colocar aqui o link para baixar a tese aqui de doutorado dela. Só lembrando... Da Andrea. Lembra exatamente. Que é da Andrea. Isso. Então, a tese dela, eu vou colocar aqui o link. Só lembrando que vocês podem achar um pouco esquisito o link, que ele dá uma mensagem de antivírus bloqueado, o site não é seguro, etc. Mas é o link que a gente usou aqui para poder baixar a tese, tá bom? Vou colocar aqui para o pessoal, você pode continuar aí, professor. Ok. Então, aqui eu coloquei esse exemplo só demonstrativo, né? Representativo. Os outros exemplos seguem todo esse modelinho aí. Inclusive, eu fiz questão de colocar aqui um modelo com imperfeição geométrica inicial, porque é o que a norma exige, lá na norma. Então, veja só, a gente tem uma prévia aí da consideração da imperfeição geométrica inicial. É exigido pela norma. Aí nós colocamos esse modelinho e resolvemos isso analiticamente. Por que analiticamente? Porque é um grau de liberdade. Só que nós fazemos também numericamente, que se aplica para um grau de liberdade ou para 1 milhão de graus de liberdade. Então, aí tem o gráfico, veja que é parecido com aquele pilar de Euler. Né? Você tem aqui o caso perfeito, que é essa curva central. A curva central é o caso perfeito, que exatamente é similar àquela curva do pilar de Euler. Então, tem a parte vertical, que é considerada equilíbrio estável. Se você tentar aplicar uma força acima da força crítica, tentando ficar na vertical, não vai conseguir, porque ela fica instável, qualquer perturbação ela pula, e vai procurar uma outra posição de equilíbrio, que não vai ser na vertical, vai ser na inclinada, né? O que lá no pilar de Euler nós falamos em forma reta e forma curva. Né? Aqui eu tenho que falar em barra na vertical e barra inclinada. Tá? Então, aí vejam que aqui também aparece o ponto de bifurcação, né? Trajetória de equilíbrio, etc, etc. E também a análise não linear para o caso imperfeito, que são essas curvas assintóticas. Né? Quanto maior a imperfeição, mais longe ela vai ficar do caso perfeito. Isso é feito para todos os exemplinhos, vou mostrar agora todos os exemplinhos aí. Pode passar. Tá aí. Então, eu sempre começo com um primeiro caso simbólico, é o caso do pilar de Euler, que segue esse conceito, né?
esse comportamento, né? Ora, veja só essa figurinha do caso periférico. Não lembra o pilar de óleo? É exatamente aquilo. É, então, e tem uma interpretação de energia, né, de energia potencial total. Nós usamos o método energético para resolver esse problema aí. E caso perfeito e caso imperfeito. É, aí eu aplico essa uma maneira de resolver, né, para todos os outros casos. Tá? Cada um com um comportamento diferente. Desse aqui, isso aqui ele vai migrar para uma situação estável, né, acima da força crítica. Vamos ver o próximo, por favor. Veja como é diferente aqui. Né? Você não tem uma forma estável acima da carga crítica, né? E aqui tem um caso de carga limite. Então, nós resolvemos isso tanto analiticamente e numericamente. Né? Aquele primeiro caso acontece com o pilar de óleo, acontece com placas esbeltas, etc, etc. Esse segundo caso aí, você vai ter aqui nos casos reais, são as cascas cilíndricas, cascas esféricas, né? Pode passar? Ok. Pronto. A bifurcação assimétrica, né? Você teria caso de um pórtico assimétrico, teria esse comportamento, né? E, por fim, no caso de um grau de liberdade, esse sistema estrutural, ele não tem ponto de bifurcação. Está vendo? Então, isso vai acontecer com arcos abatidos, cúpulas abatidas, vão ter esse comportamento. Então, veja uma figurinha, a última figura, à direita, lá embaixo. Você vai aplicando aquela força, ela vai aumentando, vai reduzindo aquele ângulo, chega um instante que ela dá um salto dinâmico. Então, isso acontece muito acidente, por quê? Caso de arco feito por serralheiro. Ah, eu quero fazer aqui um galpão, tem só 4,5 metros. Ah, não, eu faço. Depois, eu vou fazer agora um de 5 metros. Como eu já fiz de 4,5 metros, eu vou fazer esse arco aqui. Só que, de repente, aparece um de 16 metros. Ah, não, com a experiência dos casos anteriores, eu faço isso aí também. Vamos fazer um arco aqui de 16 metros, aí bate um vento forte e puf. Né? Como é comum isso, hein, professor? Infelizmente, então, né? Infelizmente. Então, isso aí nós trabalhamos com esse conceito, nesse exemplo aí, muito interessante. Então, vejam que cada casinho desse aí tem um caso real, né, representativo. Nós analisamos o comportamento disso aí. Chegamos a conclusões interessantes, tá? Porque já teve caso de acidente por não levar em conta o efeito do deslocamento lateral nos esforços da estrutura. Vamos. Muito bom. Tem uma. Bom. Uma pergunta antes de você entrar nesse próximo slide, que é, primeiro, o Flávio Bitelli diz que se sentiu honrado em ser citado por você, professor, sobre a live que ele fez sobre vibrações, está muito feliz com a sua lembrança, e ele faz a seguinte consideração aqui, ó, mas deixa eu ver aqui. Aqui, uma pergunta. Na dedução da fórmula de Euler, igualamos a força com uma excentricidade, como é que é? Desculpa, vou repetir. Na dedução da fórmula de Euler, igualamos a força com uma excentricidade com um momento interno. Mas, se teoricamente tivéssemos no vácuo uma coluna perfeitamente reta, não teríamos flambagem. Então, dá para concluir que a equação de Euler é puramente matemática, ou seja, flambagem existe só quando se tem uma perturbação, é isso? Não. Não, por quê? Porque não existe barra perfeita. Todas as estruturas são imperfeitas, todas elas. Você nunca vai conseguir aquilo. Aquilo foi um caso idealizado, né?
um caso idealizado. Ok. Bom, continuando aí, professor. Lembrando que lá, quando nós vamos resolver aqui o pilar de Euler, o problema é nos apresentado por um pilar reto, perfeito. E como é que eu vou resolver? Só tem um jeito, eu causando uma perturbação. Então, é aquilo que se faz. Né? Inclusive, tem autores que já colocam a senoide ali, como se fosse uma imperfeição geométrica. E ali ele resolve aí contra a mesma carga de óleo. Né? Mas você tem um pilar perfeito. Aqui, o que eu faço? Eu causo uma perturbação. Isso é uma coisa que é muito usada em análise do linear. Você sempre parte... Você tem que causar uma perturbação para você iniciar o processo. Então, às vezes, o livro não dá ênfase nisso. Né? Naquele pilar de óleo, o que é que nós fizemos? Nós causamos uma perturbação nela, naquele pilar, e ele ficou curvo. Porque, de propósito, eu causei uma perturbação. Apertei a força lá, está curvo. Aí eu estabeleço a equação de equilíbrio. Qual é a equação de equilíbrio? K é igual a M. Só que esse K que eu vou usar é um K aproximado, para facilitar, porque você está na graduação e tal, fica fácil de resolver. Então, lembrar que sempre teremos que causar uma perturbação inicial para iniciar o processo de análise não linear. Bem, então, voltando... Ah, foi um prazer muito grande aí a manifestação do Viteri, é porque como eu sou muito ligado à educação, eu gosto desse tema, né, em termos acadêmicos, eu gostei muito, muito mesmo, foi brilhante o Viteri com a tela. Inclusive, eu estou com o vídeo guardadinho aqui para me rever outro dia. Muito bem. Então, então, a primeira parte foi resolvida. Esgotamos os conceitos que foram possíveis para um grau de liberdade e um grau de liberdade. Ideia lá do Toffler e Penzer com vibrações. Vamos agora generalizar, vamos sair de variáveis escalares? Vamos. Então, legal, o sistema do grau de liberdade. Como é que o Toffler e Penzer fizeram lá no livro de dinâmica? Eles adotaram um sistema de 3 graus de liberdade. Tem livro que passa primeiro com 2 graus de liberdade, um Shear Building, 2 graus de liberdade, depois um Shear Building, 3 graus de liberdade. Mas os Toffler e Penzer resolveram partir do Shear Building, 3 graus. E eu achei isso fantástico, porque ele fica um pouco mais geral do que 2 graus de liberdade. Aí Iargo. Iargo está aí presente, quem quiser fazer qualquer pergunta, o Iargo pode responder aí no chat. Eu tenho mais algum tempinho aí? Fica à vontade. O pessoal está gostando aqui, ninguém desistiu ainda. Ah, obrigado. Então, aqui nós partimos primeiro do caso perfeito, depois tem o caso imperfeito. E resolvemos isso tanto algebricamente como numericamente. Pode passar? E aí, olha só. Isso, por que que nós chegamos no primeiro modo de clambagem? Porque nós primeiro resolvemos o problema usando simplificações. Simplificou, você não consegue fazer análise não linear verdadeira. Você vai cair no problema de alto valor. Aí eu mostro lá, montamos um problema de alto valor, calculamos as cargas críticas que são... você tem os correspondentes frequências naturais, né? São os valores críticos, né, das cargas, os autovalores, né, os autovetores são os modos de clambagem. Achamos esse primeiro modo, esqueci de colocar a carga crítica aí, essa carga crítica é KL sobre 3, onde K é o comprimento, L é o comprimentinho de cada barrinha dessa. O K é uma molinha, tem umas molinhas aí, né? Mostrou lá no outro slide. Então, é KL sobre 3 a carga crítica, e esse é o modo de clambagem dessa, é o primeiro modo. Vamos para frente. Passando o slide. Vou passar. Aqui o segundo modo. Carga crítica igual a KL. Mas por que que eu cheguei nisso? Porque eu fiz uma simplificação, né, na equação de equilíbrio. Então, não consigo
resolver o problema não linear de maneira completa. Mas depois nós fazemos isso, nós resolvemos com simplificações, sem simplificações, em todos os exemplos, tanto de um grau de liberdade quanto de um grau de liberdade, né? Temos a solução analítica. Em geral, os livros passam por isso aí, não se interessam muito na solução analítica, nem na numérica, só mostra o comportamento e tal, e vão partir. Alguns partem para normas, outros partem para análise não linear exata, verdadeira, no estilo de Chris Field, Yang Ku e André. Vamos lá. Ah, pronto. Então, a última parte é a parte da professora Laís. Podemos combinar uma outra live para ela, pode até, caso queira, não tenha tempo, ela está se preparando para fazer um doutorado sanduíche na França. Quem quiser fazer pergunta, vamos deixar para outra live aí com relação a esse tema aí. E aí foi aquilo que eu falei com vocês, né? Eu coloquei, nós colocamos, eu e todos os autores, o que tinha de concreto, de análise aproximada, e o que tinha de aço, os dois juntos no mesmo livro. Pronto. Você tem ali todas as explicações, e tem um detalhe muito interessante que eu não vi em lugar nenhum. A dedução completa de gama Z, beta 1, beta 2 tem. Vários livros aí tem a dedução de beta 2. Mas gama Z, eu não lembro de ter visto a dedução completa do início até o fim. Nós só não fizemos a dedução de alfa. Tá? Mas B1 e B2 tem a dedução completa. Também interessante para aqueles que são mais acadêmicos, né? Mais curiosos, terão lá. Mas o que vai importar para o engenheiro projetista é o que tem cada método, quais suas características, imperfeição geométrica, imperfeição física, como que eu faço isso, são diferentes, porque o concreto você majora as ações horizontais como um todo e faz uma análise global do prédio, né? Multiplicando por 0,85 gama Z, né? Enquanto que no aço você faz por pavimentos, e aí você não multiplica as ações externas, você vai majorar os esforços solicitantes usando esses dois fatores aí, B1 e B2, né? B1, diz respeito à flambagem local, é o P deltinha, e B2 corresponde ao P deltão, né? Enquanto que no concreto temos só a parcela do P deltão. O P deltinha vai aparecer no concreto quando você for dimensionar o pilar. Aí ele considera a parte não linear geométrica. Então, demais informações está bem detalhado no livro e no curso, porque agora eu só posso recomendar o curso, e o livro não tem mais. E quem fizer o curso não precisa de livro. Se tiver o livro, é melhor ainda, porque você tem ali o seu material para acompanhar. Está aqui o curso, né? Ele já houve 4 edições. Iniciamos primeiro pela Sociedade de Espírito Santo de Engenheiros. E depois, quero agradecer ao presidente, ao José Cola, José Maria Cola, nesse presidente ministro, oferecer esse curso pela Sociedade Espírita de Engenheiro. Depois, pelo CBCA, começando pelo Congresso Internacional do Custo Mental, em 2019, e depois veio a pandemia. Com a pandemia, não dava para fazer presencial. Então, nós fomos obrigados a fazer online mais outras 2 edições do CBCA, e agora estamos prevendo uma outra edição desse curso. E agora, já que é online, fica online, porque interessado, ele pode estar ou em Manaus, ou Porto Alegre, ou São Luís do Maranhão, dentro da sua residência. Ele vai. É um curso de 8 horas só, coisa rápida, né? Legal. Pode passar. Professor, tem uma pergunta aqui do Frederico Baião, né? O professor mencionou sobre o curso no segundo semestre. Onde podemos obter essas informações? Tem uma dica? Vai estar em algum site, algum lugar, onde a pessoa consegue se inscrever? Sim. Depois? Como é que a pessoa procura por esse curso? Nós vamos divulgar nas redes sociais. Tá. Então, ok. Quando você divulgar, passa para nós também, que a gente coloca nas nossas redes sociais também e vocês vão ficar sabendo. Obrigado. Ótimo. Perfeito. Pode passar. Pronto. Aí o aluno, não, mas eu quero me aprofundar. Aí tem esse clássico, né? O Timoshenko, na verdade, Timoshenko Anjigo. Eu acho que uma primeira edição era só Timoshenko, se eu não me engano.
Iori Ovelassi Stelis. Edição. É um livro, acho que publicado em 1958, 61, por aí assim. É um clássico. Ele traz as soluções analíticas. Né? Então, o nosso foco é diferente, porque a gente traz em paralelo analítico e computacional, além de computacional. Né? Tem aqui o Crisfield, o Yang Kun, no linear Freedom Structures, e a André, a vantagem da André, que está em português. Né? Isso para se aprofundar no tema. Eu quero fazer uma análise linear, mas uma exata. Tudo que tem que ter. Está aí. Okay? Agora, só voltando um pouquinho, por favor, antes de muito obrigado. Eu queria lembrar o seguinte, com relação à parte normativa, você encontra nas normas. O que nós fizemos foi organizar a norma, né? Organizar o que estava lá, colocando no livro. Agora, se quiserem algum livro, tem um livro do Facuri, com a Ana Lídia, e não lembro agora o outro, Rodrigo, né? Muito bom, traz aí detalhes. Tem um livro do professor Idomi, né? Edifício de muitos andares, que tem uma outra característica, ele traz um edifício de 8 andares completo, o cálculo dele completo, e o livro dele, além de ter montagem, tem incêndio, vibrações, tem tudo. E tem, aí, professor, e quanto ao concreto? Bem, eu conheço o livro do José Milho de Araújo, né, da Universidade de Rio Grande, lá no Rio Grande do Sul, pela editora Dunas. O Zé Lindo Araújo traz essa parte do concreto, bem explicadinho, por exemplo, numérica, etc, etc. Pode passar? Último slide. Ok. Muito obrigado aí a todos. Como eu falei, sobre aquela parte conceitual, inicial, né, de um grau de liberdade, do João de Liberdade, é o Iago. O Iago é quem é responsável. Alguma pergunta, alguma dúvida? Muito bom. Muito obrigado a todos. Obrigado. Professor, durante a sua apresentação eu tentei colocar o máximo você dentro do enquadramento, mas agora aqui eu tenho uma limitação. Você precisa... Perfeito, agora sim, ficou ótimo. Ótimo. Bom, a Rosana me passou aqui a planilha para a gente fazer o sorteio, então desejo já uma boa sorte para você. Afinal de contas, é um livro raro agora, né? Tá esgotado, né? Então vai ser uma oportunidade muito bacana aqui. Vamos só, Rodrigo, o que você acha de você fazer a conclusão enquanto eu baixo aqui a planilha e coloco certinho para o sorteio? Lembrando, né, a vocês que a gente vai sortear, você tem que estar presente aqui na live e falar sim e tal, porque a gente vai passar as instruções para que vocês depois passem os detalhes, né, seu endereço e tal, para a gente mandar o livro, tá bom? Rodrigo, eu vou deixar com você, então, a finalização. Já são 9h05, 7h30. Tem lives que vão a 2 horas, o pessoal está mais ou menos acostumado. Pelo que eu estou vendo aqui, o pessoal está firme, então está gostando. Vamos só fazer esse encerramento, então. Depois voltamos todos aqui para fazer o sorteio, tá bom? Ok, só botar a tela. Tá aí. Então, gente, complementando as informações iniciais que eu passei, né? Lá no livro também a gente tem uma outra aplicação numérica, que é o cálculo do alfa e do gama z. Então, da mesma lógica que eu apliquei no primeiro exercício numérico que temos lá no livro, eu vou aplicar nesse. Como é que você obtém os mesmos cálculos, ou se obtém essas mesmas informações através do SimEngineer, né? Deixa eu aumentar a tela aqui para vocês, para ficar mais claro. Então, esse exercício, então, é um prédio de... Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 pavimentos, né? Tem a ação do vento, tem cargas verticais e tal. E dentro do SimEngineer eu fiz a modelagem dessa edificação. Então, é basicamente a mesma edificação, mesmos perfis, né? Deixa eu renderizar aqui. Então, a gente tem aqui... Claro que é uma edificação, né? É basicamente um frame, né? Um pórtico plano, né? Para fazer essa análise, né? Mas, lá no exercício, qual a primeira análise que é feita? É feita a análise do desaprumo, né? Para saber se o vento é maior ou menor que 30% de desaprumo e se eu vou ter que aplicar ou não o desaprumo, né? Se o vento for maior que 30%, eu aplico o vento, se for menor, eu aplico o desaprumo.
Isso também seguindo lá as prescrições da 6118. Então, se a gente voltar aqui no nosso exercício, né, o exercício lá do livro, você vai ter o cálculo, toda a sequência de cálculo do desaprumo, tá? Isso aqui basicamente é o que está lá no livro, eu só realmente colei aqui a imagem da norma do desaprumo, porque a gente tem os valores de teta mínimo, né, o desaprumo mínimo, aí você compara se o uso mínimo, né, o valor que é obtido lá no exercício fica abaixo do mínimo, acaba usando o mínimo, né? E a gente, no final das contas, a gente encontra o teta A, que é esse ângulozinho aqui, né? É o ângulo de quanto a nossa estrutura está inclinando. Lá no CIA, você até tem como entrar com equações, funções, mas eu estou sempre usando o método mais simples possível, que é o quê? Eu posso muito bem pegar a tangente desse ângulo e ver quanto que me dá em milímetros. Basicamente, como o valor do ângulo é tão baixinho, né, você acaba obtendo o mesmo valor em milímetros. Então, acaba quase sendo o mesmo valor da norma da 8800, no caso desse prédio, né, dessa edificação. Então, a gente voltando lá no CIA. Então, lá no CIA, a gente novamente tem as combinações lineares, que é basicamente os carregamentos que estão sendo aplicados aqui na nossa estrutura. Então, a gente tem aqui carregamentos que fazem o papel da carga permanente, da carga acidental e carregamentos que fazem o papel do vento, né? Então, a gente tem aqui o vento aumentando ao longo da altura da estrutura, né? Bom, e aí a gente faz as combinações, só que combinações lineares, e eu preciso agora aplicar, né, a nossa consideração de desaprumo, né? O desaprumo vai ser a mesma coisa da imperfeição global lá que a gente conversa lá na 8800. Você vai ver que as normas, esses conceitos de análise estrutural, se a gente olhar a 8800, a 8800 e a 6118, você vai ver que muitos deles se comunicam. Você pode ter uma formulação diferente aqui e ali, mas todos eles vão falar de imperfeições globais, imperfeições locais, vão falar de segunda ordem global, segunda ordem local. Então, as normas, não linearidade física, então, em relação à concreta, a não linearidade física é até mais importante do que a gente fala do aço, né? Não linearidade física, a gente tem uma redução aqui de modo de elasticidade na 6118 até maiores do que a gente encontra lá no aço, né? Lá é 80%, aqui em laje, a gente vai ter um valor bem mais baixo. Então, no final das contas, as normas se comunicam quando a gente fala em análise estrutural, utilizando mesmos conceitos similares entre uma e outra, né? Então, basicamente aqui, para o concreto, eu vou fazer a mesma coisa. Vou vir aqui em funcionalidades, ativar as imperfeições iniciais, né? Ativadas as imperfeições iniciais, eu vou vir aqui nas combinações não lineares, e vou aplicar. Então, aqui no caso, eu tenho duas combinações lineares, tá? Uma combinação que a gente tem o vento como principal, né? Aqui é a sobrecarga principal, vento secundário, né? E aqui vem sobrecarga secundária, vento como carga principal variável, né? Bom, feito isso daí, eu vou aplicar a nossa imperfeição global, aquele 2,9, né? O 2,89 que a gente calculou lá manualmente. Essas duas combinações, mas as duas combinações sem o vento, tá? Eu estou fazendo o cálculo sem o vento, porque meu objetivo é comparar depois o que eu obtenho com essa imperfeição com as cargas gravitacionais e o que eu tenho em relação às cargas com o vento, né? Então, se eu olhar os resultados, né, e ir lá na parte de resultados do CIA, deixa eu mandar calcular, que a gente está sem o cálculo. Então, ele agora vai fazer o processamento linear e não linear em conjunto, né? Ele vai fazer um e depois o outro. Então, a gente está fazendo aqui os processamentos. Eu acho que deu uma travadinha, mas foi. Beleza. Então, ó, se a gente entra aqui na parte de momentos e a gente vem aqui em combinações. Então, nessas combinações lineares, eu tenho o vento, tá? Então, se eu vim aqui na combinação 1, e vejo os resultados de vento, e aí eu vou comparar lá na fundação, tá? Deixa eu tirar esse carregamento aqui para vocês não se confundirem. Então, eu vou ver lá na fundação qual é o momento em relação à combinação linear 1.
Vou olhar. E aqui o que, que eu tenho atuando? Carga gravitacional e o vento empurrando a estrutura para o lado, né? Então, a gente obtém aqui um momento de 105. Se a gente olhar agora lá as não lineares, não linear 1, que é o quê? É o mesmo carregamento gravitacional, tá? Os mesmos coeficientes de que estão aplicados nas cargas gravitacionais, só que em vez de ter o vento empurrando a estrutura para o lado, né, perturbando essa estrutura, eu vou ter, na verdade, o desaprumo sendo aplicado, né, pela imperfeição global. E aí, se a gente olhar, enquanto o vento está dando 105, e a gente olhar aqui o efeito do desaprumo, dá 18. Quer dizer, 105, a gente precisaria ter aqui 30 kN, né, para o desaprumo chegar a 30% do valor, né, do vento. Então, a gente percebe que o vento é muito mais muito mais ativo, né, em cima da estrutura do que o desaprumo. Então, segundo a norma, a gente pode utilizar apenas o vento. A gente não precisa fazer essa consideração de desaprumo, né? E você vai ter a mesma situação aqui. A gente viu a combinação 1, né? Se a gente olhar a combinação 2, então, olhando aqui o efeito do vento, a gente obtém 164 kN metro, né? E se a gente olhar nas cargas gravitacionais para essa combinação, com apenas o desaprumo sendo aplicado, a gente vai ver o valor de 18. Quer dizer, muito, até muito inferior, está em 10, 15% aí do valor da carga do vento. Então, isso aqui é uma análise da minha estrutura. Então, estou analisando a minha estrutura para saber se eu preciso aplicar o desaprumo ou não nela. E aqui, como a gente está vendo, a gente pode aplicar apenas o vento, né? E aí, agora, considerando então, beleza, eu sei que eu tenho que aplicar o vento, mas agora eu preciso, da mesma forma que eu faço com B2 lá no aço, eu preciso saber aqui, para o concreto, qual é o valor do gama Z. Então, o gama Z, como eu disse, ele tem o mesmo papel do B2 lá do aço, né? Ele tem o mesmo papel aqui no concreto. Então, eu vou poder, com o valor dele, eu posso classificar a estrutura até mesmo obter esforços de segunda ordem aproximados, né? Mas aqui no SIMGENI, o que ocorre? Eu já tenho o cálculo não linear ativo. Eu posso vir aqui, né? Eu posso vir aqui nas configurações do projeto, funcionalidade, e digo, Cia, faz o cálculo para mim da não linearidade geométrica. Eu não preciso fazer o método aproximado, eu já tenho o cálculo numérico aqui direto, né? Então, não linearidade geométrica. E lá nas minhas combinações não lineares, eu tenho aqui as duas últimas, tá? Essas duas primeiras foram aonde a gente aplicou a questão da imperfeição global, né? Que a gente calculou manualmente lá o desaprumo. E nessas outras duas aqui é onde eu tenho o vento. Bom, como eu já sei que eu tenho que aplicar só o vento, eu não preciso aplicar desaprumo, então agora eu tenho duas combinações não lineares com a ação do vento, aonde eu vou calcular a segunda ordem geométrica, tá? Então, a segunda ordem global da estrutura. Então, eu vou calcular agora, vou pedir para ele fazer esse cálculo para mim. Então, ele vai processar o linear, vai processar o não linear, só que agora eu pedi para ele também fazer a não linearidade geométrica, né? A segunda ordem, que seria o pedaltão lá do aço, né? Então, ele fez o cálculo para mim, e aí eu posso... lá no aço, geralmente a gente compara por deslocamento. Ah, o B2 vai ser o deslocamento linear dividido pelo não linear. Ou não linear dividido pelo linear. Aqui no concreto, geralmente a gente faz pelo momento da base e tudo mais. Você pode fazer, na verdade, pode fazer pelas duas formas, mas é que a gente vai usar o momento da base também. Então, eu vou vir aqui, ó, reações, né? Momentos da base, né? E eu vou ter, então... E aí, vou ter para as duas combinações, né? Eu tenho mais de uma combinação. Então, eu tenho a combinação não linear 1, ou a combinação linear 1, né? Eu vou pedir para ele mostrar qual é o momento MY. Então, aqui a gente tem os dois momentos da base da estrutura, né? Porque eu tenho dois apoios. E aí, aqui eu vou lançar a mão de uma funcionalidade que é bem interessante do CIA, que vai te ajudar em várias coisas, tá? Que é a comunicação dos resultados do CIA direto com o Excel. Então, aqui eu já tenho os resultados desses momentos, ó. Esses resultados que estão aqui, né, ó, que estão aqui. Agora eles já estão em formato tabular para mim. Eu vou clicar um botão. Ele vai jogar esse meu resultado do CIA para o Excel, ó. Está aqui. Já abriu o Excel.
E aí eu vou fazer o mesmo procedimento com o não linear. Então, não linear, eu peguei aqui, agora eu quero o momento na base do caso não linear, vou atualizar. Opa, peguei errado. Deixa eu pegar aqui, ó. É esse cara aqui que está com vento, tá? Esse aqui é o desaprovo. Vamos lá. Aí, eu obtive os valores agora não lineares, considerando a segunda ordem geométrica. E aí, eu vou fazer a mesma coisa. Tabela de resultados, vou ter os valores tabulares. Vou clicar aqui, manda para o Excel isso para mim. E o Cia vai abrir uma nova aba do Excel com essa informação, ó. Está aqui. Então, agora eu tenho... Aqui são meus resultados não lineares. Eu vou dar um Ctrl-C. Vou vir aqui na minha outra aba, Ctrl-V. E como é que é o meu gama Z? Meu gama Z é o não linear dividido pelo linear. Então, igual ao valor do primeiro apoio, né? Dividido pelo valor, que é o valor não linear, com o valor linear. A gente já obteve, então, que a gente tem um gama Z de 1,43 para essa combinação. Para o próximo apoio, obtive o valor de 1,3. Então, a gente está ali, 1,3, 1,4, né? Se a gente dá uma olhada lá nos resultados do livro, né? Deixa eu abrir aqui, que aí fica mais prático. Então, lá, o resultado do livro, ó, dá 1,6. Eu estou ali em 1,4, os valores muito próximos. Aqui é um método aproximado de cálculo, mas funciona muito bem o gama Z. Ele tem os limites dele, tá? Não dá para chegar muito longe, porque o gama Z acima de 1,4 vai começar a dar umas disparidades. Mas, então essa é para a primeira combinação, e eu posso fazer o mesmo processo para todas as combinações do CIA, do jeito que eu quiser. E eu mostrei para vocês justamente essa parte do Excel, é porque você pode exportar qualquer informação do Excel, qualquer informação de resultados teu, aqui momento, cortante, o que for, para o Excel... E usar uma planilha sua lá de cálculo do dia a dia, tá? Então, aqui, ó. Aqui é a segunda combinação. Aqui o resultado linear. Vou fazer o mesmo procedimento, tá? Aqui vai lá o resultado não linear para o meu Excel. E aí, o resultado não linear, ó. Pode ver que aqui ele já abriu uma outra aba, né? E aí, o resultado não linear da segunda combinação. Vou pedir para ele mostrar, ó. Vocês podem ver que aumentou de 1,9, 1,66, 1,9. Vocês vão perceber que não vai dar muito um gama Z muito alto, né? Mas a mesma coisa. Tabela de resultados. Jogo para o Excel. Ele vai abrir aqui a minha quarta aba, né? Então, aqui a quarta aba. Agora, resultados não lineares da segunda combinação. Ctrl-C. Vem aqui, Ctrl-V. Igual a esse cara, dividido por esse cara aqui, 1,36, para outro apoio, 1,26. Então, mais ou menos ali, 1,3, tá? Se quiser fazer depois uma média entre todo mundo, para pegar um gama Z ali, mais ou menos igual, né? Uma média do gama Z que está ocorrendo nos apoios, vai dar uma diferençazinha entre um apoio e outro mesmo, é normal. E, mas aqui no exercício, né? Deixa eu mostrar na tela... mais bonitinha. Bom, a gente já tem o resultado aqui, 1,5, tá? Então, aqui deu 1,4, aqui deu 1,3, então baixou ali 0,02 em relação aos métodos aproximados, o cálculo numérico, digamos, cálculo numérico mais preciso, né? Então, vejam que com o CIEngineer, todo esse trabalho de fazer análise da estrutura, aplicar essas considerações, é o mesmo caso da 8800, né? Da norma 8800. Todos esses casos de aplicações e considerações que você tem que fazer na estrutura, tudo é muito mais facilitado quando o seu software tem um ferramental para te atender. Então, aí o CIA tem um ferramental para aplicar não-linearidades físicas, tem um ferramental para aplicar as não-linearidades geométricas, ferramental para aplicar as imperfeições globais e locais. Então, ele tem todo esse, digamos, arsenal de funções que vão te ajudar a tornar essas análises muito mais simples, tá? Bom, por aqui eu já praticamente finalizei a minha explanação sobre o que... os exercícios, mas eu queria mostrar só um último resultado aqui. Ah, deixa eu voltar para você então. Isso, uma última coisa aqui.
Então, o último resultado, como o professor falou sobre a questão de análise dinâmica, o CINGENIA, análise dinâmica do CIA, eu trouxe uma ponte aqui modelada dentro do CIA e eu vou mostrar para vocês alguns resultados dinâmicos dessa ponte. É claro que a frequência natural não está da melhor forma possível, porque eu não lancei todas as massas da ponte, tá? Então, ela está só com as massas para cálculo dinâmico da própria frequência do próprio peso próprio, tá? Mas a gente pode pegar aqui algumas frequências naturais obtidas e dar uma olhada aqui nos resultados. Deixa eu só tirar aqui a visualização das barras, porque aí fica mais claro para vocês o resultado, tá? Tá aqui, ó. E vou mostrar a janela de animação para vocês também. Janela de animação. Deixa eu aumentar aqui a janela de animação, dar um zoom na nossa ponte e pedir para ele fazer a animação. Então, a gente tem a animação aqui da ponte. Basicamente, esse é o modo dessa frequência natural, né? Mas a gente pode ir alterando os modos, né? Eu vou aqui para um modo onde a gente percebe um deslocamento mais claro. Aqui, novamente, a janela de animação. Só para mostrar que você pode fazer, basicamente, a frequência natural de qualquer tipo de estrutura dentro do CINGENIA. Então, esse aqui fica bem bonito. Que parece que está dando uma torção na ponte, né? Deixa eu só aumentar o tempinho aqui para ficar mais suave esse movimento. Senão fica parecendo que tem 3 frames por segundo aí, né? Então aí a gente pode ver aí um resultado dinâmico em ponte dentro do CINGENIA, tá? Muito só bom. O professor falou. Bom, perfeito, é isso aí. Perfeito, perfeito. Muito bom. E tem algumas, na verdade, só uma pergunta, acho que é pergunta, e outras foram algumas complementações, que aí quem acompanhou pelo chat viu as complementações, professor, de quem aqui, só para falar o nome certo, acho que um foi dos autores do livro, exatamente, o Iargo Pezin, fez alguns comentários. Quem mais? O Jackson também, é isso? Isso, Jackson Mann também fez algumas observações. E o Flávio Bitelli pergunta sobre o curso, né? Ele gostaria de saber se será abrangido a análise de estabilidade de cascas abertas, Open Grid Shells, com o auxílio do FEM, do tal do Buckling Load. É isso, professor? Não, o curso não. O Vitelli está perguntando se vai ser abordado isso no curso. Não. O curso é exatamente o que está ali, que nós colocamos. Né? Então, são tá bom. Modelos pedagógicos. Legal. Eu acho que eu devo ter pego aqui todas as perguntas. Se ficou alguma coisa, vocês avisem. Já estamos encerrando a nossa live, que já vamos bater 2 horas de live. Muito obrigado a você que participou até agora. Eu acho que o pessoal ficou desde o começo, porque realmente é um assunto interessante. Parabéns, professor Valnório. Parabéns também, Rodrigo, mostrando como é que o CINGENIA pode ajudar você. E, em especial, para você que está se formando agora ou se formou há pouco tempo, tem um subsídio especial que a CIA ela fornece para poder ajudar justamente quem está no começo, né, da carreira. Então, eu coloquei um link, é só você usar esse link e se inscrever para ter acesso a essas condições especiais aí de elegibilidade para quem está se formando agora, tá bom? O Igor faz uma última pergunta aqui. Professor, o senhor poderia comentar sobre o critério de análise global das estruturas pela Eurocode 1993 de 2005, o qual usa o alfa crítica, alto valor, como referência? Qual a relação desse com o do B2 da NBR? Você tem familiaridade com a Eurocode? Não, isso aí não. Você vai encontrar na dissertação da Laís. Perfeito. A Laís tem que estar aqui, porque ela é responsável por essa parte aí. Ok. Ela conhece muito bem. Esse é um assunto... Professor. Pode falar, professor. Ela estudou a norma europeia, a norma brasileira, comparou um com o outro, a norma americana e tal... Então, ela é a pessoa indicada para comentar sobre isso. Tá bom. Gente, você quer comentar, Rodrigo? Deixa eu só fazer um comentário rapidinho. Vai lá, diga.
Bom, como o CIA é um software europeu, acabo vendo esse alfa crítico aparecendo de vez em quando aqui em alguns webinars da própria CIA Internacional. A gente vê o pessoal comentando sobre o alfa crítico. Eu acho que é um assunto bem interessante. Eu mesmo tenho algumas dúvidas sobre qual é a melhor forma de aplicação dele, porque quando a gente roda uma estrutura para estabilidade numérica, e geralmente lá o pessoal fala, pega 60 modos de flambagem. E aí você tem que ficar olhando esses modos de flambagem para ver qual que atua globalmente na estrutura, alguns atuam meio localizados. Então, como identificar esses modos mais globais ou otimizar a localização desses globais é um assunto ótimo. Então, é um assunto bom para trazer a Laís ela comentar sobre isso. Vamos falar sobre isso, sim. E esqueceu de falar do like, Júlio. Eu? Não, mas eu escrevi. Eu esqueci de falar, mas eu escrevi. Ó, se você assistiu até agora, tem gente que está entrando agora, mas disse que vai voltar para assistir desde o início. Se você acompanhou até agora, antes do nosso sorteio, gostou dessa live, por favor, deixe o seu like. É uma forma da gente entender o quanto que vocês estão gostando. E agradecimento ao professor Valnório, em especial. E também, se esse conteúdo é interessante para você, considere se inscrever no canal. A gente tem lives desse nível de qualidade, né, professor? Sim, a gente produz bastante conteúdo, então considere se inscrever no canal. Bom, vamos então para o sorteio antes de eu voltar com os dois aqui para a nossa despedida. Como é que vai funcionar? A gente viu várias formas, né, que a gente poderia fazer. Primeira vez que a gente faz um sorteio aqui. Tem umas ferramentas que você faz pela web mesmo. Mas como todo bom engenheiro, né, pessoal, a gente usou o Excel. Então tem uma planilha que foi feita da forma, obviamente, mais justa possível. Ela gera um número aleatório e pega uma pessoa que foi inscrita aqui. A Rosana teve cuidado de digitar o nome de cada um de vocês. E eu vou fazer o sorteio, vai aparecer o nome e depois eu dou um link para que vocês possam passar os detalhes em privado, né? Vocês vão passar o detalhe, se não me engano, vai para a Kate ou para alguém da equipe, onde vocês, por favor, nos digam para qual endereço a gente deve mandar o livro. É isso? Sorteio em Excel. É a primeira vez que eu faço sorteio no Excel. Vai ser, bom, coisa de engenheiro, né? Tinha que ser no Excel mesmo. Vamos lá, então. Torcer os dedos para que dê tudo certo. Desejo uma boa sorte para você que participou. Vamos sortear o primeiro. Vamos lá. Apertar o botão sortear. Aconteceu alguma coisa? Não, não aconteceu nada. São zero sorteados. Primeiro, Matheus Narciso. Você foi o primeiro a ganhar o livro. Deixa eu já fazer o seguinte. Você precisa, naturalmente, estar assistindo a live. Então, eu vou copiar aqui o link e vou colocar para vocês nas mensagens. Esse é o link para que vocês, por favor, passem os detalhes para envio do livro. Matheus Narciso, é isso? Você está aí? Você está nos ouvindo? Cadê? Matheus Narciso, só dá o ok ou escreve, eu estou aqui, beleza, feliz. Apareceu! Eu, muito bem, Matheus. Parabéns, você acabou de ganhar um livro. Está esgotado, um livro raro. Esse daqui não, mas o seu, esse aqui está assinado pelo professor Valnório, mas você vai receber aí. Tem um link, se você tiver alguma dificuldade para acessar o link, para passar seus contatos, Matheus, você pode entrar também em www.beamworks.com.br e lá tem um fale com especialista. Então você entra direto no contato, esse e-mail com seus dados caem para a gente aqui também. Então você tem as duas possibilidades para a gente não perder os seus detalhes para envio do livro, tá bom? Vamos sortear o segundo então? Vamos lá para o segundo sorteio. Apertar o botão aqui, 1, 2, 3 e vamos. Opa. Ana Carolina Corá de Oliveira. Você está aí, Ana? Espero que sim. Ela chegou bastante animada e tal, queria ganhar o livro. Você acabou de ganhar o livro. Foram dois. E vamos correr já para o próximo. Você está aí, Ana? Ana, dê um ok, dê um oi, eu estou por aqui. Acho que tem um delay de 30 segundos, pode ser isso. Vamos lá, torço para que você...
Rosana, você que está nos ajudando nos bastidores aí, você também, Kati, vocês, se ela der um oi aqui depois, você já sabe, é só pegar e enviar para o endereço dela. Se ela não se manifestar, a gente vai ter alguns livros de reserva. Oh, eu estou aqui. Muito bem, Ana. Leva um tempinho mesmo. Ótimo. Feliz ganhadora do livro. Tenho certeza, Ana, que você vai gostar. Próximo sorteado. Vamos lá. Apertar o botão aqui. 1, 2, 3. Ops, chegou mais um. Alisson Isaías. Mais um feliz ganhador. E eu vou dar uma acelerada aqui, Alisson. Você já deu um ok. Já é o terceiro livro sorteado. Faltam mais 5, você pode ser um dos 5 ganhadores. E se por acaso a pessoa não estiver presente aqui, a gente guarda os livros e aí fazemos mais um sorteio na próxima vez. Espero, Alisson, que você esteja aí para passar os seus dados, tá bom? Próximo sorteado, quem vai ganhar? Opa, Jackson Silva! Olha aí, saiu para o Jackson Silva o quarto livro. Tenho certeza que você vai ficar feliz, Jackson. Olha só, de nada, Ana. É um prazer, é todo nosso. A gente queria ter mais, a gente queria ter uma caixa inteira para poder distribuir, mas a gente só tem 8, nós recebemos 10. Um ficou comigo, o outro ficou com o Rodrigo. E a gente vai passar para as pessoas da nossa equipe e o resto nós estamos sorteando. Mas em breve, pelo que o pessoal está interessado, professor Valnório, já vai ter a terceira reimpressão na terceira edição em breve. Vamos sortear mais um? Sorteamos 4, vamos sortear o quinto livro, perfeito, obrigado por avisar. E vamos para o quinto livro sorteado, que vai para o Davi Silva. Davi, você é mais um feliz ganhador do livro do professor Valnório e outros coautores. Ó, o Jackson Silva está aí, ótimo. Muito bem, Davi Silva também, vamos acelerar, que a gente nunca fez uma... Bom, acho que já fizemos uma live com mais de 2 horas, mas essa realmente está interessante. O pessoal realmente gostou muito, professor. Você está de parabéns, é a sua primeira live. Imagina quando você estiver na 10ª, hein? Imagina com a prática. Vamos para o próximo sorteio. Quem vai ganhar aqui é o Gustavo Veríssimo. Gustavo, entre em contato com a gente, tem o link. Fale conosco pelo www.beamworks.com.br. Manifeste seu interesse. E que você está participando, claro, dê um oi aqui nas mensagens para a gente ter certeza que você está aqui ao vivo. E você vai receber o livro na sua casa, assim como o 7º sorteado, que é o Nelson Frimota. Nelson, você é o outro ganhador. E temos apenas mais um livro. Quem vai ganhar o último livro? Hein? Nelson está por aí? Está por aí? Não, está ali. Ah, Davi Silva ganhou, oh, que legal, acho que todo mundo... É esse delay que a gente tem dos 30 segundos aqui no YouTube, né? A gente faz as coisas e só depois a gente tem o feedback de vocês, mas está funcionando bem, ótimo, não teve nenhuma surpresa. Vamos para o último livro a ser sorteado. Fico torcendo por você, espero que você ganhe. E depois do último sorteio, nós vamos para as palavras finais aqui dos nossos convidados, tá bom? Muito boa sorte para você. 3, 2, 1, próximo sorteado e último ganhador do livro é o Vitor Hugo Trevisan. Parabéns para você, Vitor. Sorteamos aqui todos os 8 livros. Dê um ok aí, dizendo que você está ao vivo. E é isso. O pessoal nos bastidores aqui está me ajudando, coletando os dados para envio do livro para cada um de vocês. Meus parabéns. Ah, e agora autógrafo é complicado, Nelson, porque os livros já estão conosco aqui em São Paulo. É uma pena, eu não consigo fazer isso, mas quem sabe digitalmente a gente dá um jeito. Nelson, vamos pensar numa maneira. Então é isso, vamos agora só chamar todos os nossos convidados aqui para o encerramento. Professor Valnório, você está de volta aqui entre nós. Eu gostaria primeiro só que o Rodrigo fizesse aqui as suas considerações finais antes do professor. Diga lá, Rodrigo. Então, obrigado pela participação aqui da live, gostei bastante, aprendi. Eu estou há basicamente 12 anos trabalhando com CIA, sempre aprendo coisas novas, e com o livro aqui de estabilidade do professor, eu aprendi coisas novas e eu fico muito feliz quando eu tenho essas oportunidades. Então, aprender e depois passar para vocês e aprender 2 vezes. Então, eu agradeço bastante a oportunidade de estar nessa live.
E eu gostaria só de responder o Jackson, tá? Que ele fez uma pergunta sobre cursos de modelagem usando Syngenie. Aqui no canal você tem modelagem de aço, concreto, modelagem de tanque metálico, modelagem de galeria de concreto, modelagem também do curso do Daniel Ferraz de... Sobre passarelas. Passarelas metálicas, que tem parte dinâmica lá também. Gente, eu me surpreendo com a quantidade de conteúdo. Também já faz alguns anos que a gente produz, mas olha, você dá uma busca lá, pesquisar, você vai achar conteúdo sobre quase tudo. E se não tiver aquilo que você quiser, escreva lá nos comentários que a gente coloca na lista aqui de conteúdos para produzir. Está rolando agora um treinamento do Rodrigo, de concreto isso. Essencial. Né? Quem estiver acompanhando aí vai estar vendo as aulas diárias. E é isso. Fico muito feliz de ter você aqui, você que está assistindo, especialmente. E também, claro, ao nosso convidado mais do que especial, tantas vezes que a gente tentou marcar e finalmente deu certo. Deu um susto pra gente logo no começo com a conexão caída e tal, mas a gente conseguiu acertar tudo ao vivo ainda, né? Isso que é bacana, pra dar emoção. Parabéns pela sua primeira live, Evanório, que seja a primeira de muitas. E deixo com você aqui as suas considerações finais, professor. Ok, muito obrigado, fiquei muito feliz, realmente com uma surpresa por tantas pessoas, assim, vários ex-alunos, né? Eu não estou vendo aqui no chat o nome das pessoas, então eu estou sabendo o que você falou, e eu estou sabendo, o Nelson é meu aluno, excelente aluno, um abraço ao Nelson. O Nelson pode passar aqui em Vitória, passa aqui em casa que eu faço um autógrafo para ele, né? Isso. Puxa, isso. Olha só. Ele é daqui do Espírito Santo. Pronto, resolvido. Se tiver no Espírito Santo, está resolvida a questão do autógrafo aí. Gustavo Veríssimo, outro amigo aí na área de estudo de aço, projetista de grande competência. Né? Eu sempre falo do exemplo dele de vibrações no piso, né? Outros amigos, eu não lembro agora, o Ronaldo Domarinho, também grande amigo, você falou. Ronaldo, tá aí, dando parabéns para você agora mesmo. Ah, muito obrigado a todos, muito obrigado por. Pela presença aí de vocês, tá? Eu fico muito feliz, agradeço a todos, agradeço ao Júlio. O Rodrigo também me surpreendeu muito, porque eu imaginei, nossa, a Laís devia estar aqui presente, mas o Rodrigo preencheu a lacuna da Laís. Eu até brinquei com ele, né? Foi transmitimento de pensação, porque eu tava, nossa senhora, assim, a Laís, como é que o pessoal vai tirar dúvida nessa parte normativa? Ele, ao explicar os exemplos, ele apresentou a parte normativa. Sim. Então, ficou espetacular. Rodrigo, eu agradeço aí. Agradeço. Rodrigo, lá nos nossos cursos tem essas dicas lá também, tá? Isso aí. Agradecer aí também ao professor Ricardo Azovel, o Ouro Preto, que esse livro foi de participação dele. E ao Júlio pelo convite, né? Imagina, eu que agradeço. E aos colegas do meu departamento, aqui do Departamento de Engenharia da UFSC, e desejar o sucesso, né? E eu fico muito feliz que apareceu, que foi um sucesso. Então, muito obrigado a todos. Muito obrigado a você. Você sabe que dá vontade de continuar aqui. A gente já está com 2:12 aqui de live, mas realmente a vontade é continuar. É por isso que eu deixo com vocês uma última música aqui para nós fecharmos. Vocês podem ouvir aí, relaxar nessa noite de quinta-feira. É a música I Can't Let You Go. I Can't Let You Go, do John Hanfelt. Desculpe, John Hanfelt. Então, fica com vocês aqui essa nossa música final. Um grande abraço a todos e até a nossa próxima live. Tudo de bom. My friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble.